Aê, povo, agora sim. Eu não sei o que tá acontecendo. Estou na sala de espera. Oxi. Olá, Aí. Tati. Olá, quanto tempo! Nossa, quanta gente! Ai, meu Deus! Muitas Oxi! pessoas. É, do nada eu entrei e falei: ah, vai ter tipo duas pessoas, tá ligado? Tem 30 pessoas. Eu falei, tá bom. Éramos três. Éramos três. José chegou junto com você. Ah, então tá suave. Não, ele entrou comigo porque eu passei o link pra ele, que eu sou dessas. Ah, tá. Eu falei, vamos Ok. jogar. Sim. Banha aí é de mim. É, o problema é que estamos em cinco e temos quatro vagas. Estamos em Não, nem seis. esquenta, nem esquenta, nem Estamos em esquenta. seis agora. Não, mas de boa, velho. Qualquer coisa vocês vão jogando. Eu vou Sim. ficar até meia-noite hoje, então tá suave. A única coisa só que eu peço é só me seguir na Twitch, porque é o único requisito para participar do grupo. Beleza, E, passa aliás, aí, por velho. falar nisso. Pressão. Mediante essa pressão, vou até parar de seguir só para seguir de novo. Tipo isso, né? Cara, inacreditavelmente, eu consegui decorar o nome do Paulo, cara. Ué? Mentira. Não, porque o nome do Paulo é muito bacana, porque só tem consoante. Só tem Paulo um Swish. vogal. Paulo Só tem Swish. um vogal. Eu não consigo Swish. escrever o nome. Paulo Swish é foda. Pra mim era Schmidt, não é? Alguma coisa assim? Isso! Não, É. Ah, boa! tá. Não, Tati, é Paulo Swish. Ô, demônio, teu microfone tá estourando. Quem, eu? Não, o seu. Ah, que... Oh, gente, para de me assustar. É Paulo Shift. Shift? Muito É bom. porque tenho dois amigos, né? Um casal que é... Oxi. Que é hoje? Pô, Não. legal esse sobrenome, cara. Não. Caraca, isso eu gostei. É que eu fui responder o Iron aqui, eu fiquei meio perdido. Então, que o nome dele é Schmidt também. Por isso que eu achei normal, tipo, Schmidt. Falei, ué. Sim. Mas passa aí o link do Vamos dar um usuário, link, whatever. servidores, igual. Tô bugada. Manda aí. Nos dê um sinal. Ah, Eu tô bugada, com quem que você tá falando? Strider! Seja bem-vindo, meu De querido! novo? Ué? De novo, que eu já estava seguindo aqui, velho. Como é que eu não tô seguindo agora, não? É o que a gente tava Não, falando, né? Paulo! Eu já tava seguindo, já assisti a live. Ué. Gente, essa Nos dê musiquinha um tá muito sinal. ruim. Foi banho Nos dos deu amigos? sinal, foda. Bem, eu tô esperando alguma das pessoas que tem level maior que o meu pra poder fazer a sala, porque eu Eu tô level vou 11. criar a sala, calma aí. Ah, na hora que Mas eu eu já criei, você criei. falou, já criei, se alguém quer. Já criei. Opa! Já criei a sala. Você criou Já também? Ô, oh, viu? meu pai. Como que sai daqui? Vou passar aqui o código. Ai, pera. Puta, fechei o jogo. Lararara. Não, não fechei não. Não Nossa. fechei não, fechei não. Achei que eu tinha fechado. Abstrai, abstrai, abstrai. Ninguém viu. Ninguém viu, só o mundo inteiro. Já vou abrir a live direto. Mano, me passa aí qual que é a sua, velho. Tô mais perdida que tudo aqui. Ninguém sabe ainda, calma. Ah, tá. Ah, não, tô falando na live dele. Ô, criatura de Deus, não me confunde É o não, mesmo velho. nome. Paulo 404. Schiff. Pera aí, eu vou passar É aqui o mesmo nome que na. tá aqui Paulo na Schmidt, o Twitch. quê? Tá aqui na Meu Deus, 404, ó. 404. Na sala de divulgações tem o link da live dele. Porra, que isso, Que velho? pessoa assim, gente. Na minha época não tinha isso, não. Mano, que Gente, eu susto que sou eu velha, tomei dá do licença. Tati, velho. Ah, eu vi aqui Tem agora. uma sala de chat chamada Divulgações. Aí nele tá o último, o link mais recente é o link da live do Paulinho. Nossa, ele é. Ah, eu já tô seguindo ele já faz tempo, olha. Pouca vergonha. Eu já tava seguindo Eita. ele, sei lá, desde quando. Mas de boa. Você vê quando a pessoa já é idosa, entendeu? E o alemão tá visitando. Mano, bateu a idade aqui, já era. Sabe quando você tá naquela É. situação que você olha e fala, só aceito? Eu só vou. Sim. Estou nessa situação na minha vida, neste momento. Mano, fala aí a E aí, sala, velho. Paulo? O vídeo novo aparece? Só pra. Tô esperando, Dois, tô entendendo. cinco, três, dois, oito, nove. 253 289. Seu código de verificação é 253 Não, Código de verificação é ótimo. é tipo teleprenha, né? E hora e hora o SBT informa o resultado parcial da teleprenha. Nossa, que ódio que eu 2, tinha disso, 5, gente. 3, 2, Caraca, pô, 8, quando era criança eu 9. tentava falar Minha mais rápido nossa. que ele, pô. Nossa, gente, eu Caralho. tinha um ódio desse negócio. Tinha que ser de hora em hora, porque demorava meia hora pra ele terminar de anunciar os números. Nossa, pior que é verdade, né? Ele fica. Nossa, pior que é real isso aí. Que ódio que eu Aí tinha era desse meia hora. negócio.
era meia hora de programação. Dessa meia hora, 15 minutos é passando propaganda de Jequiti, ou então aquela propaganda subliminar. Que subliminar? Nossa, o quê? Você entendeu? Subliminar, o quê? Você não é dessa época do SBT? É. Subliminar não tinha nada. Você tava assistindo alguma coisa, daqui a pouco parecia, pum, Jequiti na tela, e saía. Calma. Tipo, ou ficava meia hora com o perfume da Galisteu, aí daqui a pouco vinha a tela, tipo, aí começava, sei lá, um comercial, vinha o Jequiti na tela, pã! Não, não era comercial, não. Só apareceu uma imagem com o logo da Jequiti rápido e saía. Não, isso aí eu tô falando, tinha as duas desgraças, eu não sei o que era pior, velho, eu odiava os dois. Mas tá suave. Vamos começar aqui a live. Bora. Deixa eu passar aqui os anúncios. O do Paulo já tô aqui, já. Quem... Todo mundo abriu live, é só impressão? Não, agora a gente canta pro Paulinho. Não, ainda não. Ah, mas então. A gente canta pro Paulinho. Agora só falta você. Ixi, Maria. Vamos lá agora, só falta dar pronto aqui e vamos iniciar já. É porque hoje eu tô na do então, Jim Bay, na do Paulo e do Gal. Vamos começando aqui a livezinha, né? Vou mandar todas. Jeito. E olha o sub do Sula chegando. Porque Opa. Eu não sei mandar nesse bagulho. Eu vou assim, porque eu sou velha, dá licença. Vocês me respeitam. Bem, eu mandei duas vezes do Paulinho. Do Paulo. Começou, eu tenho que anunciar que eu cheguei na live do Paulinho também. Também sou dessas. Sete meses. Sete meses de sub já, Sula. Nossa. Boa, garoto. Gente, parece a Carol. A Carol é a minha sub mais antiga. São 13 meses de sub. Ai. Nossa. Bom, salve aí, meus queridos. Vamos começando mais uma livezinha daquele jeito. Embrasadamente embrasado. Olha que bizarro. Um boneco. Que bicho estranho. O que é mais sobrenatural, os fantasmas desse jogo ou o microfone do Gal que fica pendurado no invisível? É porque se eu deixar muito longe, o Spirit Box não me reconhece mais. Ixi, hoje é coisa... Olha, gente, é coisa fácil, gostei. Evidências, MF, caminhar sobre o sol e apagar a vela. Jennifer Jones. Caminhar sobre o sol? É, sobre o sol. É sobre o sol, é. É sobre o sol. Ah, não. Eu mereço. Eu sei uma piada. Deu um sinal. Eu sei uma piada envolvendo isso. Caraca. Sei uma piada, medo. Até parei e fiz... Oi? Medo. Medo 2. A piada... Eu fiquei com mais medo da piada do que do fantasma. Gosto do seu presente. As morenas falaram assim, nós somos as primeiras a pisar na lua. Aí a loira olhou, ah é? Nós vamos ser as primeiras a pisar no sol. Daí, amiga, você vai queimar os pés. Daí, alô, nós vamos de noite. Puta aquela merda, velho. Podia dormir sem essa? Podia. Mas não, vamos ficar aqui ouvindo isso. Ai, eu não queria falar não, mas a Tati é loura, viu? Ah, só se saiu rosa. Só se saiu rosa. Agora tudo vai Paulinho. Sentir. Olha que filho da mãe ele. Olha, vou deixar de seguir, hein. Fica me trolando. Ai, que merda. E, gente, deve estar lá embaixo, que não tem ninguém. Daqui a pouco o Paulinho vai ser acusado de lourofobia. Nossa, só que tá faltando. Não duvido de mais nada. Deu um sinal. Se ele começar com preconceito com... Ó, o osso tá aqui embaixo. Opa. Se ele começar com preconceito com pessoas de cabelo colorido, aí o negócio vai ficar louco. Aqui aonde, velho? Olha, só uma... Eita, porra. Ai, meu ouvido! Ai. Minha sanidade foi pro saco. Você nem quer sanidade. Olha, ele tá virado no girar, é bem aqui. Boa noite, Telos! Seja bem-vindo, meu querido! Ai, que saco esse fantasma. Eu não gostei desse fantasma. Não. Podcast, segunda-feira tem Dead by Daylight. Um sinal. A galera do DBD. Mostre a sua presença. Galera, tem orbe aqui. E aí, Li, tudo bem, amor? Você tá melhor, amiga? Orbe, gente, deu um sinal. Afinal, você tá sentindo o quê, mulher de Deus? Foi aqui nesse canto aqui, eu ó. Vi orbe aqui, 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 aqui. Aqui, ó. Foi aqui que deu. Aqui que deu, ó. Aqui que deu, treco. Temperatura baixa. Aí, beleza. Temperatura baixa. Vi orbe aqui. Vi orbe? Ai. Eu vi orbe aqui. Nesse cômodo aqui. Você está aqui. Aí? Santo Cristo, que susto. Você está aqui. O orbe está aqui, pô. Jennifer Jones, você está aqui. Ó. Oh. Você está aqui. Deu só dois. Temperatura. Que susto! Fechou a porta. Mano, eu quase infartei, ela fez o microfone... Oh, nossa, falei nada agora até. O fone tá mal alto, eu quase infartei. Puto, ataca indescritivelmente. Que susto. Ai, você meu tá coração. Bem, amorinha? Acho que ela não tá muito ainda não, tadinha. Ô, bicho. Ela acabou de mandar mensagem no meu chat também. Mandou? Ah, é que ela tomou vacina, né? Aí tá tendo reação. Ai, gente, que susto. Eu vou tomar dia 30, minha. Ah, vou tomar um dia atrasado, mas vou tomar.
Meu, o que importa é tomar esse treco. Caralho. É porque eu consegui folga. Olha que bacana, gente. Eu consegui folga na segunda-feira e no dia 30. Caraca. Oi. Coisa. Eita, filho, tá bem? Não, o Gal que tá baforando ali. Ó. É, então, foi por isso que eu falei, tá bem? Tá tudo bem? Você que tá ajuda? Você tá cagada, Amora? Que coisa nojenta. Ah, eca, amiga, usa fralda. Aquelas. Tá uma bosta. Tô uma bosta hoje, amiga. Tô muita dor no braço, muita dor de cabeça e no braço. Vixe, eu fiquei assim, velho. Fiquei do mesmo jeito. Cagada, cagada. Nossa, quando eu tomei a primeira dose, cara. Você também. Quando eu tomei a primeira dose, eu tomei no dia de live, cara. Eu tava fazendo live. Eu tava começando. Eu não tive muita reação, só tive uma febre muito forte. Uhum. Né? Mano, eu tava na live, eu tava quase morrendo. Ai, ele só ri. Ah, cara, que susto! Que isso, menino? Sai daqui! Ah, desculpa. Mas em compensação, no dia seguinte eu tava pronto e fazendo faxina na casa. Nossa, você é muito moderno. Na minha época a gente morria. Aquelas. Né, sério, eu fiquei ruim, velho. Eu fiquei ruim, mano. Nada. Minha ex-namorada, ela ficou podre uma semana por causa da vacina. Ah, isso não é de Deus, não. Eu sei que é pra ajudar nós, mas olha. É, eu fiquei mal também, durante um tempo. Só que eu já tomei as duas doses, né? Uhum. Nossa, e sabe o que é mais engraçado? Desculpa, qual que vocês tomaram, gente? Só pra ver se eu não tô ficando louca. Você... Eu também tomei a AstraZeneca. Também? Eu tomei a da Pfizer. Meu, a primeira eu não senti nada. Ah. A segunda doeu. Aí eu falei, mas que caralho que tá acontecendo? Aí meu amigo falou assim, nossa, eu até postei no Instagram falando, gente, doeu, tá ligado? Porque o pessoal tava zoando que eu fiz cara de dor no vídeo que eu filmei, né? Eu sou a louca das filmagens. Doeu, agora não dói, não dói, não dói. Foi tipo isso. Aí, beleza. Impressão? Pode ser maravilha. Eu acho que é tô achando que é um rantu. Tem impressão? Tem impressão? Uhum. Então, impressão. Sim, impressão. Temperatura. Não, me diz uma coisa. Um PDF é uma impressão digital? Nossa, uma vontade de morrer às vezes. Uma vontade de morrer às vezes. É um Hantu. É um Hantu. Você falou que deu orb, né? Oxe, eu tô vendo a câmera de vocês aqui, brisa. Apaga a luz aí pra ver se aparece algum treco do. É um Hantu. É Hantu mesmo? Não, não vai, já deu tudo. Deu temperatura, orb e depressão digital. Depressão. Tava achando que é Hantu, porque o Hantu ataca no frio. Bastante. E ele tava atacando. Eita porra, apagou a luz tudo aí. O que aconteceu? Eu tô vendo vocês aqui de boa no caminhão, tá ligado? Tipo, foda-se. Você não pediu pra apagar a luz? É, porque eu queria ver se dava. Esse treco aí desse bagulho verde no chão que eu esqueci o nome agora. Esse mato aí. Esse treco aí. Me deixa. Me deixa. Mas aí. Mas aí, tipo, vocês já falaram o que que é? Tá bom, né? A câmera andante aí. Essa câmera bizarra. Essa coisa não é de Deus. Aparece que a mulher tava enfiando palito de churrasco. Quê? Aonde? Quê? A segunda. Quê? Ah, não, agora eu entendi o que ela falou. Que ela escreveu, aparece. Eu fiquei, hã? Ela falou que ela tomou Pfizer, que a segunda doeu muito também. E que parece que a mulher tá enfiando palito de churrasco no braço. Agora eu entendi. Ufa. Tá. Amiga de céu. Amiga do... amiga do céu, aliás, de céu. Tipo, amiga do céu. Esse povo que tem medo de agulha, cara. Fiquei meio assustada. Oh, eu tenho medo de agulha. E aí? Eu tenho medo de agulha e tem tatuagens, eu sou estranho. Eu tenho medo de agulha e tem tatuagem, beleza. Mas, gente, é que a agulha de injeção é de boa. Agora, desses negócios de tirar sangue e tal, é na veia. Eu não gosto de agulha na veia. O meu problema é agulha na veia. Vocês querem fazer tudo? Falta sal, né? E falta vela, peraí. Ai, cara. Oh. É só aplicar enquanto tiver nova, porque aí não vai na veia. Exatamente, boa, Sula. Nossa, a vontade. Eu teria dito melhor. Lembra que eu falei a vontade de morrer? Então, a parte 2. Puta, hoje eu tô vendo que essa live vai ser embaçada. O bagulho tá meio louco. Embaçado não, com fumaça, por causa da temperatura baixa. E por causa da vela que eu vou levar pra ele assoprar. Vamos cantar parabéns pro fantasma? É Jennifer, né? Atacando. Ô, mas que caralho, na hora que eu tô cheio. Puta que pariu, ela me trancou aqui. Ai, morri! Porra, que susto! Paguei a vela, caminha sobre cima. Tinha que ser o trouxa! Não, é pior que eu ouvi ela correndo atrás de você, eu saí correndo, meu Deus! Gente, eu tô na garagem, pelo amor de Deus, me avisa quando ela para de. Acabou! Já acabou? Ela matou, acabou. Ai, ela eliminou o Galk. Eliminou? É BBB agora o bagulho? O Galk foi eliminado. Vocês estão aonde? BBB. Gente, fiquei no vácuo. Vocês estão aonde, velho? Eu tô. Ai, cacete, que susto! Entra a pessoa com uma vela, eu falei, mas que porra é essa? Dorime. Mano, Dorime. Que susto. Aneno. Aneno. Sai, desgrama, quase me mata do coração. Ah, oh, morto. O cadáver. O cadavinho. Vou botar aqui a vela. Verdade.
o Haddad. Na hora. É. Eu acho que tá meio assim, meio na real o bagulho. Pagou na hora, velho. Nossa, apagou aí? Aqui não apagou. Ah, então é aqui. Minha mão. Nossa, que fantasma sem graça. Vai, colega, anda no sal aí, pelo amor de Deus, que eu não quero ficar aqui pra sempre. Tchau, fantasma, fica aí com... Já tacou os dois sal, já. Não, eu saí correndo, tipo, fica aí com os fantasma, né? Mas ela tá sozinha. Eu não quero ficar aqui, ela vai atacar, eu vou morrer. Pronto. A Tati também faz live ou não? Faço. Faz. Já, eu não sei. Eu não lembro se eu te sigo. Gente, a gente faz tudo aqui, a gente só não faz comida, porque de resto... Ah, eu cozinho. Ah, ultimamente eu não tô fazendo nada, tô só trabalhando, minha vida tá sendo trabalhar. Trabalhei comigo. Ah, não, eu trabalho, faço live, fotografia, filmagem, comida, arrumo casa, pago conta. Meu filho, eu vou te contratar pra vir limpar minha casa? Oxão, eita, Giovana, tá sendo possuído o bagulho, ai. Morre, diabo. Ó, já contou a vela, só não caminhou sobre o sal ainda, ele não tá muito afim de andar no sal. Deixa eu tomar um bagulho aqui, que eu não sou obrigada. São possuídos pelo ritmo ragatanga. Tô vendo, eu, hein. Vocês querem descer de novo? Tô comendo cabelo. Nossa senhora. Ô, gente, eu tirei foto de todas as portas e dos interruptores e não marcou impressão digital em lugar nenhum. Ah, marcou. Ué. Marcou. Assustadérrimo agora, porque ué. E aí, vocês vão descer de novo? Vai, já colocou aí o que que é? O Santo, o Hantu, meu Deus, que isso? Passou no sal, acabou. Você tá bem, filho? Que ajuda. Acabou, pronto. Pode fechar o portão, então. Pode fechar. Fecha a porteira, coração. Ai, que dorgas. Ai, sai. Balada, tuts. Com esse chapéuzinho prateado, então. Mano, tá muito estranho esse negócio. Pior que eu gostei com as musiquinhas que fica de balada na abertura do jogo. Eu falei, gente, que brisa, eu tomei um susto. Hanto. Eu tomei um susto na hora que começou. Eu falei, gente, que brisa violenta esse bagulho. Vocês já viram aquele desenho animado, quando põe o desenho animado de castigo no canto? Com o chapeuzinho de burro? Ai, agora que eu entendi. Ai, não tá igualzinho aquele chapeuzinho de burro de desenho animado? Tá mesmo. Pior que tá aparecendo. Meu Deus. Queria que não aparecesse, mas Tá aberto, sim. Estamos jogando eu, o Paulinho, o Sula, a Tati e o Squirtle tá aqui sendo o nosso Pokémon de estimação. Eu tenho um Pokémon de estimação, ele tá aqui no meu colo, não tem mais nenhum. Minto, eu tenho mais um, mas ele tá sozinho. É o Squirtle! Squirtle! Puta que lá merda. Eu tô com Charmander, serve. Charmandão. Caralho. Ai, gente. Sabe o que o Charmander falou quando o Pikachu foi embora? Nossa, que? Buguei agora. O que foi? O Charmander falou quando o Pikachu foi embora? Ai, meu Deus. Tá bem. Char? Puta que pariu. O que tá acontecendo, gente? Meu Deus, sinal. Ó, tem que apagar a vela, caçar com o crucifixo. Impedir, né, de caçar com o crucifixo. E escapar em período de casa. Susan Taylor, a de acha. Outra coisa, ô Tati. Aqui. Sabe o que o Pokémon falou pro outro? Puta merda. O próprio nome. Mano, eu queria tanto colocar a risada do Carlos Alberto de Nobre de fundo. Puta merda. Onde tem? Tô perdida também, que não é uma barata. Orbe. Lá atrás da cozinha. Santo Cristo. Atrás da cozinha, tá? Santo Cristo tá bom. Que ajuda. Opa, Deus, Susan Taylor, você está aqui, querida. Onde você está? Onde você está? Nem sei Deus que diabo de música é essa que eu inventei. Ó, Spacebox e Orbe. Susan Taylor, fala comigo, que eu também quero te ouvir. Vem, fala que eu te escuto. Fala que eu te escuto. Vou deixar aqui esse treco. Ficamos só nós dois aqui, que nem dois bocó. Susan Taylor, dá uma chupada no house. Notas escrita. Oi. Escrita. Tá falando comigo? Ah, gente, tem a Ouija aqui. Eu não sei falar que se treco. Eu vou carregar pra fora. Escreva no livro. Ai, Santo Cristo, menino, que susto. Eu vou levar lá pra escreva porta. Escreva no livro. Filho do marrego. Mano do céu, que diabo foi isso, velho? Se você é mesmo filho do demônio, quebra meu dedo. Ó, alguém quer falar nesse diabo aqui? Alguém quer falar aqui nesse treco? Eu não falo que é esse treco, não. Eu já falei, ele já falou comigo. Ah, já não, aqui no Ouija eu tô falando.
Eu pus aqui na porta. Ah, eu falo, cadê? Oi, Maczinho, tudo bom? Como que você tá? Minha Nossa Senhora, alguém me ajuda? Tá tudo doido aqui, os bichos. Se o fantasma aparecer, fodeu a Bahia. Tá aqui, ó. Fala aí, Paulo. Onde você está? Vixe, Maria, fala aí as letras. Ai, parece um sapo em cima do bagulho. Onde é que ele tá? Eu perdi, acabei de ver. Ele vai falar kitchen. É, né? O demônio antigamente ficava andando na rua de bicicleta. E... de skate, é isso mesmo. Hoje em dia o demônio porque é isso mesmo. Graças a gente. E aí ele se coloca nessas cadeiras, nessas coisas assim. Qual a sua idade? Ai, Santo Cristo. Qual a sua idade? Gente, aqui é cozinha mesmo. Eu lembro que antigamente, pra você adorar o demônio, você tinha que fazer uns pentagramas com sangue de virgem e tudo mais. Hoje é só não compartilhar a imagem de Jesus Cristo no Facebook, né? Ai, socorro! Então, pô, os trecos se mexendo aqui, eu não quero ficar aqui sozinha. Eu vou bater em vocês. Qual a sua idade? Qual a sua idade aí, tá alguém? Ah, qual a sua idade? Porra, querida, escreve pra gente. Gente, estão mexendo aqui na cozinha. Sei lá, que diabo que é aqui. Eu acho que quem tá mexendo na cozinha? Eu não quero ficar sozinho aqui. Alguém vem aqui, pelo amor de Deus. Eu não tô gostando disso de ficar sozinho. Lá, querida. Dizem que o Lula testou a teoria do quebre meu dedo. Não, ai. Não, é quebre meu dedo, não. Ai, ela tá atacando, eu quero minha mãe. Falou, valeu, morri. Morri. Olha, você... Mano, ela atacou muito rápido, velho. Dorime. Nossa, ela matou muito rápido. Cadê meu corpinho? Olha, eu fiquei com a cabeça enfiada na parede, velho. Que coisa bizarra. Dots são escritas, pô. Dots são escritas. Santo Cristo, quando ela me levou. Tad, quando ela ataca, tu fica quieto e desliga a lanterna e se agacha numa parede. Mas não deu tempo. Na hora que eu fui virar as costas pra sair correndo, ela me pegou. Principalmente fica quieta, porque o fantasma te ouve. Ah, ela me ama. É isso que eu tô falando. Não é por falta de educação, não. É porque o fantasma, ele te ouve. E ouve com muita atenção. Ah, deixa ela, tadinha. Aquelas... Aí vem aquela coisa. Diferente do namorado de muita amiga minha, te ouve com muita atenção. Né? Nossa, que pesado, velho. Nossa. Pesadíssimo essa. Mas é verdade. O pior é que é verdade. Tem uns caras que são assim, real. Além da realidade, pô. Tem uns... Por isso que a gente fica solteiro, entendeu? Porque pra, não, teve uma vez, pra ficar falando com a parede, você fala sozinha. Eu tive uma ex-namorada. Lá vem, que ela falava mais que eu. Ela falava mais que o homem da. Falava mais que eu. Caraca! Pra caramba. Caraca! Aí. Ela tava conversando um dia comigo. Cara, eu consegui passar meia hora conversando com ela, ela falando, eu só respondendo. É mesmo? Deu escrita. Me conte mais a respeito disso. É escrita? É escrita, ela tá andando aqui, ele, ela, sei lá, não lembro mais. Maré. Tutoria com Galk de relacionamento. Oh, caraca, eu escrevi um bagulho. Né, é verdade. Ô, diabo. Maré é um exército de temores. Aí foi. Meu mouse tá tão doido que eu fui clicar. É que eu vi ela escrevendo. Aparece tipo um risco assim, esquisito em cima, não sei explicar. E a canetinha fica se mexendo, é muito legal. É, mó brisa, só que com essa luz verde ficou muito confuso, tá ligado? Gente, não... Só deu isso. E ela escreveu nos dois cadernos ainda, não feliz. Essa gosta de dar autógrafo. Pô, mas viu? Deu orb, deu escrita e outra evidência é o Spirit Box. Spirit Box? Sim. Agora a gente tem que fazer ela apagar a velhinha, a idosa. Mare, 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 mare. Mare. Mare, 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 mare. Mano, ela ataca muito rápido. Eu falei, Jesus, calma, querida. Ela tava brava. Onde vocês estão indo? É que você ficou gritando. Mas também? A bicha tava atrás de mim? Mano, eu juro, sabe o que me desesperou? Que eu travei na parede. Eu não conseguia sair, eu vi todo mundo correndo, eu falei, já era, morri. Ah, tá tudo bem. Aí quando vocês tiram os trecos, eu enxergo. Nossa, todo pior mundo. Pior que ela não escreve... Não foi bem isso que eu quis dizer. Não, ela não escreve, ela rabisca, gente. Ela tem 5 anos. É o quê? Ok. Ah, parece eu escrevendo. Parece que... Falta alguma coisa? Apareceu... Ô, minha filha. Vela, escapar e crucifixo. Obviamente vou eu não mais... escapei, né, então. Mas, velho... Eu tentei, tá ligado? Vocês viram a teoria que eles falam? Contou a vela. Vocês viram a teoria? Que teoria? Eles falam que o Fred Krueger é uma maré? Sério? Não sabia disso, não. Porque, ó... Você porque fantasma, ó, maré. Ah, vamos nós. Maré, ó, veja bem, ó, a maré é a forte
uma fonte de todos os pesadelos, tornando mais poderoso no escuro. Pontos fortes. O Malé terá uma grande chance maior de atacar no escuro. Ligar as luzes ao redor, a maré reduzirá a sua chance de ataque. Faz sentido, real. Vou ver por esse lado, faz sentido mesmo. A diferença é que o Fred Krueger ataca nos sonhos. Ah, mas até ele é evoluído. Eita, tá atacando. Corre, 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 corre. Eu não tô vendo ela, queria ver ela. Gente, eu não vejo ela. E aí, querida, cadê tu? Tá atacando não, a porta aberta, não me assusta. Tá ainda não. Ah, achei que tava. Tá começou a bater porta, começou a abrir tudo. Falei, oxi. Não, a única pessoa que eu queria matar era você, Tati. Eu acho que te persegue. Ah, apagou a vela. É. Sim. Já deu aqui. Nossa, tô ouvindo os passos, sou eu que tô andando. Tô confusa. E aí, querida, eu quero te ver. Nossa, esse Spirit Box, pelo amor de Deus, alguém desliga esse treco. Eu não consigo pegar, que ódio. Ô, Silvio, você vai ficar pra sempre com o isqueiro? Que nervoso. Vixe, ela apagou as duas velas. Vixe, ficou uma escuridão aqui, não vou ficar aqui não. Sozinho, poxa. Muito puto. Já tô morto. A gente mata de novo, né? Olha, eu não duvido mais nada desse jogo. Não, eu ia até falar. Eu vou fazer um esquema na minha live igual a Ali fez. De colocar os pontinhos lá pra jogar um jogo X. E eu queria pôr um de terror, porque eu sou cagona, né? Tipo, não parece. Eu assisto filme de terror de boa, sozinha, adoro, inclusive. Eu tô atrás de você, aqui dentro da casa. E pra mim é tudo bem, só que jogo de terror, velho. Vocês já viram que eu grito sozinha, vocês viram que eu surto sozinha. Então eu pensei em colocar um jogo de terror. Eu vou colocar uma enquete no meu Instagram, só sobre jogo de terror, pra ver qual jogo que eu vou pular. Aí vamos ver a merda que vai sair. Já estou com medo antecipado. Ah, acendeu tudo, eu tô enxergando melhor. Que diabo é isso aqui? Nossa, tem um treco quebrado no chão. Oxi. O que você tá fazendo aqui? Ai, apagou a luz. Ô, minha filha. Qual que é teu problema? Eu tava enxergando os trecos que você tacou no chão. Salvadinha derrubou o interruptor, o disjuntor já? Já, você saiu, ela apagou a luz. Ô, tranqueira. Aparecer pra não mim, você problema. Não aparece, né, querida? Eu ligo de novo. Nossa, é isso que eu ia falar, acendeu aqui de novo. Eu tava indo atrás de você, eu voltei pra cá. Eu tava olhando os trecos que ela tacou no chão, parece teco de madeira. Sei lá, que diabo é isso. Eu, hein? Nossa, e aí, pessoas, o que vocês vão querer fazer? Esse Spirit Box tá me dando nos nervos. Eu quero ir embora, porque vocês já adivinharam o que é? Vou tá explorando tudo. Ah, vamos embora. Ô, caralho. Eu tava indo junto com você, você volta. Ô, meu Deus. O legal é que eu não sei quem que é quem no jogo, né? Que eu não lembro. Eu sou o Galk. Nossa, que bom. Bom, ó, sabe o Sula é o... O Sula é o moreno, eu sou mulherzinha. Eu sou mulherzinha. Melhor definição. Mas, claro, você... Não, é que a definição foi ótima. Eu sempre jogo de mulher? Aliás, você tem o... Blá, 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 o Dead by Daylight ou Tati? Não, eu não tenho. A Aline tá enchendo meu saco pra jogar essa desgrama. Eu tô assim, tipo, meu Pra Deus. Vocês que tem Dead by Daylight, aparentemente a Behavior vai lançar mais um killer, viu? Santa mais um Cristo. Chá. É, porque né, essa começa. Então, preparem seus bolsos. Jesus. Ah, então. Esqueci até o que eu tava falando. Ô, Kaique. Outlast já tá no Daline, velho. Não quebra minhas pernas, não, filho. Filho 2. Já tô ficando com muito filho nessa internet. A gente pode jogar o Espaço do Papai, né? 2. Espaço do Papai? What the fuck? Dead Space. Ai! Nossa senhora! Eu vou ali me matar hoje. Nossa, hoje é meu último dia de vida, gente. Hoje é meu último dia de vida. Puta merda. Ô, caramba. Nossa, gente, meu mouse tá tão doido. Jesus. Isso é porque você nunca jogou o Chamado da Poeira. Nossa. Call of Duty. Puta merda. Acho que eu tô. Gente, eu tô indo dormir, tá? Boa noite. Obrigada a todo mundo que jogou aí. Tipo. Ah, meu Deus. Enquete, o que dá mais medo? O jogo ou as piadas do Galk? Puta, vou fazer essa enquete, velho. Hoje mesmo, quando eu terminar. Hoje eu não digo porque eu vou terminar. A gente vai terminar tarde, mas. Vou fazer essa enquete no meu Instagram, velho. Todo mundo me segue lá depois. Eu vou até mudar o nome do negócio do meu Instagram. Deus do céu. Porque ele tá diferente. Quem que tá cheirando uma carreirinha na mesa? Cheirando o quê? Macarrilho? O quê?
É, ó, alguém tá cheirando carreirinha na mesa. Santo Cristo, medo. Eu tenho que dar um tchau do Charmandão pro Galk. Você tá vendo minha live, pelo menos, Pest? Claro. Ai, então tá bom. Eu tenho três monitores pra isso. Não, desculpa, querido. Nossa senhora. Eu sou pobre, tá? Ó, caminhar sobre o sal, EMF e vela. Você está aqui? Hã? Que? Não, aqui não tá. Não, deram um sinalo? Você está aqui? Agora que eu entendi. Charles Anderson. Ai, porque só tem nome de gringo nesse treco. Você está aqui? Não tem um João e Maria, tá ligado? Ai, não vou levar esse treco tá gritando no meu ouvido. Você está aqui? Santo Cristo, mas os caras já estão lá dentro, eu tô aqui ainda. E você está aqui, abre lá a puerta? Abre lá a puerta, coração! O demônio quebra meu dedo! Você está aqui? Aí ele joga a mesa no surdo. Ai, é, ele joga a mesa e a gente sai correndo, tá ligado? Sei de nada, querido. Você está aqui? Mostre-nos sua presença. É, só não pode ser aquele... Charles Anderson, fala comigo. É um Teletubbie, né? Que é um Teletubbie? Você está aqui? Qual que é um Teletubbie? É o Poltergeist. Nem. Se você estivesse olhando pra minha live, você ia ver a cara de bunda que eu fiz pra você agora. Minha você está aqui? Minha voz até falhou. Deus, foi tipo... eu tô olhando pra tua live, eu vi puta a cara que pariu. Tá inspirado. Olha o osso aqui, gente. Tá inspirado, hein? Puta aquela merda. Não consigo ver se tem orb, cara. Muita gente. Você está aqui? Mostrando sua presença. Eu andando no escuro, socorro. Que eu tô dando escuro? Você está aqui? Ai! Opa! Eu ouvi, que susto! Eu ouvi. Spirit Box no quarto do osso. No quarto do osso? É. O osso tem um quarto pra ele. Depressão digital na janela do quarto do osso. Então tá, peraí, calma. No quarto, depressão no quarto digital. É. Ô louco! Ô, Spirit louco. Box. Poltergeist ou Phantom? Ai, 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 nos meus ouvidos. Que bonitinho. Não gostei desse negócio, não. Ficou fazendo um tum-tum no meu coração, falando no meu ouvido. Escritor. Tum-tum no meu coração. Eu quase tive um treco no meu tum-tum do coração. Nossa senhora. Esse turo aqui dentro. Você quase teve um treco? Você quase teve um treco? Eu quase tive um Bulbasauro. Mas, hein? Um Bulbasauro o quê? Gente. É, treco. Treco, o da terceira geração. Nossa, olha, eu vou sair correndo daqui já. Hoje tá embaçado o negócio, tá inspirado. Embaçado não, tá inspirado. É o vinho, gente. Ah, eu tenho um resto pra tomar aqui, já vou pegar também. Só que é vinho branco. Aliás, não gosto mais. Me diz uma coisa. Se uma pessoa morrer no espaço entre o trem e a plataforma, ela vai ter morrido em vão? Eu acredito que sim, eu acredito que sim. Eu tô com você nessa, eu acredito que sim. Mas cara, não. Depende da sua corrente filosófica. Não sei de onde eu tirei essa, mas tudo bem. Eu tô tentando chegar aqui. Não vai ser Dot. Ô Cristo. Dot. Oi. Dot. Oi, que? Tem de Tati. Okay. Então é um Phantom System, gente. Ai, eu quero minha mãe, ele tá mexendo aqui, eu não quero mais brincar. Tchau, tchau. Phantom tchau, System, tchau. Isso denuncia tanta idade, gente. Nossa, eu não faço ideia do que vocês estão falando, então eu tenho 15 anos. Aquelas. Aham. Uhum. Tá com 1,90m. Ah, eu não sei, nunca te vi de perto. Ai, que bosta. O que que deu mesmo? Até esqueci. Dots, né? Dots. Peraí, mas isso é Dots. Peraí, deu Dots, impressão e Spirit Box. Então é Poltergeist, é isso? Não, é Phantom. Phantom System. Ai, que diabo que deu então? Tô confusa. Ah, tá. É porque, é porque eu risquei errado. Eu risquei errado. Ah, pior fui eu que coloquei o sal no quarto errado. Puta que merda. Gastou o nosso sal, olha lá. Mas tudo bem. Nosso sal! Foi do meu dinheiro que saiu esse sal! Eu gasto ele como eu quiser! Eu acho que na última vez que desculpa se você é rico. Não, desculpa. Essa parte que colocou fui eu. Fui mais rápido que você. Ai, meu pai. Pronto. Agora a discussão de quem gastou mais no jogo. Ai, meu pai. O jogo de... Aliás, o dinheiro de mentira, tá, gente? Vamos deixar isso bem claro. Se for pra constar quem gastou mais dinheiro no jogo, eu acho que fui eu. Ai, meu pai amado. Really? Porque eu jogo mais tempo. Ah, foi por esse lado. Ok. Vamos meter mais uma vela. Eu não sei pôr a vela de pé, que eu sou torta. Ah, eu consegui. Só porque eu falei. É só apertar F. É porque agora foi. E eu vou ficar perto da porta, porque eu sempre me lasco, eu não quero ficar sozinho. Eu sou torta, caiu o cu da bunda. Eu sou torta, você não... Mano, se você vê eu jogando Vavá, mano, você vai entender porque que eu falo que eu sou torta. Tipo, eu miro na cabeça e atiro no pé, tá ligado? Real. Ah, é tipo eu na vida.
Ah, então, tá vendo? Eu praticava swordplay e eu era arqueiro, né? Então minha flecha tinha uma ponta de espuma maior que um olho, né? Porque eu precisava reciclar meus amiguinhos. Contou tudo já. Contou tudo? Aí acontece. Nossa. Sim. Mano, meus primeiros meses de arco e flecha, cara, nossa senhora! O pessoal me chamava de arqueiro vesgo. Arqueiro vesgo é mancado. Ai, meu Deus. Ah, contou tudo. Mano. Partiu. Não teve nem graça. O Galk, por que pra ele você coloca um só e pra mim você coloca dois? Hã? Dois alvos. Nossa. Oxe, né? Meu Deus. Ai, meu pai. Essa risada. A risada sem som. Oh, meu Deus. Voltamos pra balada. O que, que tinha que pegar? Era sal, né? Que vocês gastaram que nem uns malucos. Ih, rapaz, já coloquei tudo. Coloquei tudo. Ai. Ui! Tá, Ai, que delícia, cara. Peraí. Ai, meu Deus. Ô, louco. Tá tudo assim, doido, bichinho. Oh, meu Deus. Como assim? Não entendi. Era essa que vocês queriam? Cadê o Iron que nem entrou? Filho, você não ia ficar de próximo, não, ô criatura de Deus? A criatura Sula, sobe. Você tirou na mesa, Sula. Tira na mesa. Porra, o Sula. Ai, o Sula tá fazendo cosplay da SNL, cara. Caminhar sobre o céu. É um amontoado de gente na hora de pegar os itens. Dá uma agonia, né? Parece nego indo comprar papel higiênico na pandemia, cara. Deus do céu. Tipo isso. Ó, o nome da criatura é Michael Robinson. Você está aqui? Presença. Tem uns nomes difíceis. Você está aqui? Não. Eu ainda vou comprar esse treco, velho, do MF. Já falei que a gente vai lá pra Ribeirão invadir umas casas. A polícia já fica de olho. Deu um sinal. Essa casa aqui... Trachou meu Phasma. Hã? Ai, vou ficar jogando Phasma na vida real, velho. Piro. Aí você imagina... Já, Paulinho? Se eu sou assim aqui no jogo, imagina na vida real, gente. Você está aqui? Michael Robinson, você está aqui, meu querido? Você está aqui? Ai, não consigo abrir a porta. Não. Oxi. A Spirit Box não quer funcionar comigo. Ah, a porta é pra dentro e eu tô tentando abrir pra fora. Parabéns pra mim. Não tá dando nem um xizinho? Não. Mas que quadro feio da porra, velho. Mostre na sua presença. Ele não tá muito afim de conversa com nós, não. Nossa, minha bonequinha já cansou. Deu um sinal. E fodendo. Ô, mas que caralho. Onde que é o bagulho de acender a luz? Ligou o ventilador. Fui eu que liguei. Quer dizer, eu não sabia que tava ligada a luz, né? É que eu saí acendendo as casas. Liga o ventilador. A casa toda. Eu sei desligar o ventilador. Eu acendi a luz, agora o ventilador. Não sabia nem como que, que ligava, que acende. Você ligou ele o ventila a dor. É lá em cima, gente. Aqui embaixo não tem nada, não. Tô subindo. Michael Robinson, você está aqui, querido. Amado. Ai, que susto, menino! Não, liga a luz. Que susto! É porque eu achei que eu tava sozinha. Já entrei em parafuso, falei, não vou andar sozinha nesse corno, não. Em casa eu ando, na casa dos outros não. Paulinho caiu? Não sei, caiu? Crashou. Puta, que bosta. Michael Robinson, você está aqui? Vamos voltar pra van e vamos chutar alguma coisa pro Paulinho poder voltar. Calma aí, tô indo. Pera aí, não faz isso ainda. Porque o meu passo não tá querendo abrir. Tem barulho pra cá, ó. Não sei o que você tá indo aí. Tem barulho. Ah, tem gente aqui. Disfarce, tá tudo bem. Eu já ficando bravo, mas o que você tá fazendo aí? Aguenta fazer barulho lá. Aqui, gente, corredor. Tô ouvindo barulho de ventilador ali. Corredor. Eu não sei pra onde agora que apitou. Michael Robinson, você está aqui? Foi aqui no corredor. Aqui onde eu tô, deve que nem a bocó. Para pra cá. Sinal. Michael Robinson. É aqui, ó, aqui dentro. Ele entrou aí. O seu apito meu não, mas que cara é que tá acontecendo? Ai! É porque você tem que chegar perto do objeto que ele mexeu. Guarda-roupa aqui, ó. Cadê? Não, é a caneca que tá no seu pé aí. Tem uma caneca no meu pé? Nossa, mas eu tava apontando pro guarda-roupa. Oxi. Morre diabo. É, gente, só aconteceria só se o jogo bugasse. Relaxa, esse jogo nunca bugou na vida. Imagina. O meu PC tá olhando pra você, eu sou uma piada? Michael Robinson, você está aqui, é o quê? Eu sou uma piada? Coloca aí nos vidros do guarda-roupa, ver se não aparece alguma coisa. Não, meu guarda-roupa não... É que caralho de fantasma... Oxi, eu jurava que tinha visto um treco. Ah, que susto. Nos deu um sinal. Opa. Não, o máximo que pode ter acontecido é você ter visto um Charmander.
É, aí ele tá aqui do meu lado, no meu colo, tá me dando calor. Porque eu resolvi jogar. Ah, claro. É um Charmander, né? Tudo. Essa foi a mais, eu nem me liguei. Mas é porque eu tava jogando e eu falei, nossa, tá mó frio, né? Vou jogar com o cobertor e o Charmander no colo. Eu tô morrendo agora. Esqueci eu que... pega esse boneco aqui e joga na cama. Que boneco tá falando? Não, não pega o boneco ainda não. Deixa eu tirar a foto dele. Ô, Cristo. É, o Charmander, Charmander na chuva é tipo uma, algumas pessoas que eu conheço. Triste, mas com fogo no rabo. Ah, isso tem bastante. Elas, isso tem bastante. Eu já ia chamar o fantasma de Charmander. Olha o que vocês fazem com a minha cabeça. Michael Robinson, você está aqui? Charmander Robinson. Nos deu um sinal? Chamando o Dr. Rancho Crutis. Quantos anos você tem? Outra, hoje tá foda, eu falei, hoje tá foda. O que acontecendo aqui? Oxe, então que mexe comigo. Ele tá mexendo nas coisas aqui, ó. Vocês não dão um timer, eita, cara. Isso, gente, ele tá aqui. Ai, socorro, cara, minha mãe. Ele só tá atacando, tá, gente? Cuidado. Mano, se você olhar na minha live, você vai ver a cena mais bizarra da sua vida. É sério. Mais bizarro do que uma menina de cabelo colorido agarrada com um Charmander? Aí não, é normal, não, mas eu tô falando bizarra, velho. Você tá me chamando de bizarra? Vou dar na cara de vocês. Não. Olha só. Não jogo mais com vocês. Vou quitar. Aquelas. Oxe, tá chovendo no jogo? Ô, ele tá ligando pra mim. Tá ligando pra mim. Piriri, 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 piriri. Alguém liga pra mim. Nossa, é a mais, né? Já pensou? Sai fora, eu quero telefonema de fantasma, não. Ué, o ET não pode telefonar pra casa? Por que o fantasma não pode telefonar pra mim? Ah, vem fodendo! Oxe, o que aconteceu? Nossa, a sanidade da gente foi lá no chão. Isso eu chamo de uma quinta-feira qualquer. Nossa, ele tá atacando? Eita, tá atacando. Eita, tá tudo piscando. Ai, meu Deus, corre. O gráfico do processamento do meu PC parece... Eu morri! Que delícia. Há 10 mil anos atrás. Eu tô olhando a câmera de vocês aqui. Gente. Viu? É, a pessoas. Morreu. Ele nasceu fora do quarto, tá? Porque eu tava dentro do quarto e ele não me atacou quando eu saí do quarto e dei de cara com ele, tá? Viu? Que galera, delícia. Escuta. Paulo? É o Paulo que tá falando, gente? É. Ai, que susto. Ele falou da curva de alguma coisa. Ah, é isso, Lan. Obrigada pelo follow. Ai, meu Deus, olha o outro fazendo as... A cena mais bizarra do Canadá, Tati. Ai, meu Deus. Olha lá, vem os Kreiter com a... Com as os clipes dele. Nossa, ia falar as clipagens, what the fuck. Com os clipes bizarros. Fala, Paulinho, a curva de quem? Tá dando erro. Eu vou pegar o sal aqui. Não sei, velho, eu tô bugadirma. Bugadinha. A curva do processamento do meu PC parece um ataque fantasma. Oxi. Nossa. Mas isso é o Windows, cara. O meu também fica assim. Viu? Cara, já fechei Steam, abri de volta, a fase não abre. Oxi. Vi. É igual eu acho que a Steam tá meio bugada, cara, porque o meu... É só reiniciar o PC. Você tá com essa... Eu live. Por que você tá com o copo aqui fora? Então, eu acho que tá... A Steam tá meio bugada hoje, porque... Não, até o meu The Walking Dead não tá rolando hoje. Galki, o meu é sempre assim, Galki. É sempre assim? É, o jogo trava. Sempre assim. O jogo trava pra caralho. Sempre assim. Caraca, tem que ser. Oh, meu Deus. Fala, fala. Tô fazendo, meu Deus. Tadinho, deixa ele falar. Dessa merda, o Fasmo, ele pega do nada e fala assim, não quero mais funcionar. Ah. Não abre. Não abre. É o seguinte, tu já iniciou o gerenciador de tarefas e deletou todos os processos da Steam. Galki morreu? Eu acabei de fazer isso. Acabei! E tentou abrir Steam de novo? Vamos subir, cadê você? Já fez isso. Toma a pílula. Ele não abre o Fasmo. Eu tenho que reiniciar o PC pra ele poder abrir. É, e o Paulinho tá em live. Pô, aí é complexo. Aí me ferra, né, cara?
Cara, eu vou ver depois aqui um programa que eu tinha que ele pegava todas as threads relacionadas. Aí tu consegue achar o que é que tá bugando no Phasma. Mas por enquanto, faz o que tu sempre faz aí pra resolver. Ô, gente, que treco que deu, que evidência que deu, eu nem vi, velho. Deu nenhuma, né? Ele não falou na Spirit, né, Gal? Não, a Spirit não funcionou comigo hoje, nessa casa. Oxi, tá. Deu MF, não deu ou não? Ai, coceu o nariz. Peguei a Spirit. Tô esperando você aqui, tô com o sal e tô com a cruz aqui. Até agora não deu evidência nenhuma, não deu. Nossa, não vai dar. Não vai. Toma aí, toma aí. Eu tomei agora. Não toma. Vai dar impressão digital. Mano, mas ele. Ele acabou com a sanidade muito rápido, velho. Ele acabou com a sanidade muito rápido. Eu tô meio indignado. Olha um corpo aqui. Desligou. O quê? Liguei de volta. Ele tinha desligado. Desligado o quê? A luz? Filter. Eu tô esperando você, que eu não quero andar nesse diabo dessa casa sozinha, que eu vou morrer. Todos nós vamos um dia. Eu sabia que você ia falar isso, velho. Eu sabia. Tá com MF? Eu não. Eu tive que jogar fora pra pegar o sal, que eu queria tacar sal na casa toda. E deixar o taco até na mãe dele. Tem alguém aqui? Eu tô vindo passo, eu não tô gostando disso. Ouço passo. Onde você está? Que diabo é isso, Macana? Vocês conseguiram tirar foto, gente? Eu nem olhei aqui. Qual a tua idade? Eu tirei várias fotos. Ah, tem bastante. Nossa. Tá, não responde Spirit Box, pelo jeito. E não vai ter impressão digital também. É, não tem. A gente procurou aquela hora. Mas que caralho, velho. Tá, não, é porque às vezes não aparece na hora, mas aparece quando você tira foto. Hã? Você deixou o livro aqui? Não, tem que pegar lá. Vamos lá buscar mais tranqueirada. Antes que ele ataque a gente tome no furinho. Tá bom. Tem um livro aqui dentro, não tem? Legal. Eu não vi o livro, velho, sério. Pronto. Tem um livro a menos lá. Conseguiu, Paulinho? Consegui. Onde que vocês enfiaram o livro, gente? O jogo conseguiu me tirar da porra do meu cérebro. Vou reiniciar essa merda. Eita, gente. Tá bom. Nossa, quando começa a ficar assim... Eu acho que o puto ficou puto. Eu acho que o puto ficou puto. Ai, meu Deus. Ô, caralho, não sei onde tá os trecos aqui. Vi lá, respira. Poxa, eu não vi caderno nenhum, agora eu tô perdida. É, você não vai achar treco. Treco é Pokémon inicial. Ele andou no... Ok. Ele andou no sal. Falta incenso e... Impedir ele... Menino, pera aí. Você sai correndo do nada, meu Deus. A criatura só sai correndo, tipo, foda-se. Real, foda-se. É, a gente aqui é frenético, mano. Fodeu Bahia, só vai. Tipo, tá nem aí. Mano, eu vou tomar a última que tá aqui, porque eu tô com 29. Ele vai me atacar e eu vou me lascar. E eu não quero, eu não tô afim. É, ele quer o seu behind. Ele vai pegar behind da vó dele, tô fora. Behind! Deixa meu behind quieto. Meu behind tá de boa aqui com o Charmander em cima, deixa ele quieto. Eu não sei. Mano, vocês fizeram a maior zona! Olha esse caos na porta da casa! Gente do céu! Faltou tacar a mãe aqui na rua. Na rua é ótimo, na porta. Nossa, ele já subiu. Eita, opa, mexeu. Ah, eu não sou tenho... Sou eu que tô aqui. O que você quer? Não, ele abriu a porta aqui, ó. Acabou de abrir a porta. Tá dando quanto? Dois. Só dois, só. Isso é porque eu só consigo carregar um item por vez. Eita, caiu. Mano, esse barulho é o quê? De água dali, do negócio? Que nervoso. Sim, ele ligou. 11. Eu tô com o MF. Ah, ele andou realmente no sal. No sal. No céu, eu ia falar. No sal. O fantasma anda no sal, no céu. Na minha terra é no céu, gente. Tô andando pra lá pra... Achando que ele é no corredor. Eu também tô achando. Peraí, vou pegar um treco desse. Tem um espaço então, pra pegar? Então, foi o que eu falei. Não tem. Ele nasceu no corredor. Quando eu morri, ele nasceu no corredor. Porque ele tava no quarto e ele não me atacou. Ele morreu, é ótimo. Quarto tá dando 11, o corredor tá dando 3. Então, peraí. Deixa eu pegar esse treco verde do cão aqui. E ele abriu essa porta aqui, ó. Eu vou botar aqui pra nós saber onde esse corno tá. Não, você não vai me deixar sozinho aqui, não. Pode operar. Meu Deus. Temperatura não vai jogando fora. Vai dar. Pode ser que dê. Cadê você? Você desceu? Temperatura não vai dar, não. Pera aí. Deixa eu pegar o outro bagulho aqui. Calma aí, volta aqui, mulher. Quer dizer, homem. Volta aqui, mulher. Pera. Eu vou pegar outro daqui e vou botar. Ih, fudeu, Bahia. Morri. 100%. Tá seguindo alguém? Tá seguindo o Sulan. Tá te seguindo.
Vai que ele não, sim, tá, não te alcançou ainda não. Vai te alcançar em 3, alcançou. 2, 1, pegou. Alcançou. Só sobrou a Tati. Tamo na bosta, ele tá andando aqui, vem me pegar. Caralho, que susto! Pelo menos deu pra colocar o livro lá. Para de atacar, né? Ô, Sulu, você pode me aproveitar e me ajudar aqui na minha missão. Eu tô pegando todos os itens do jogo que são pegáveis quando a gente é fantasma e jogando ali na porta. Me ajuda aí. A missão da pessoa. Deixa eu ver o livro. Dá pra ver o livro. Ele escreveu? Não. Mas que porra, esse cara é o quê, velho? É um gordo com um cutelo na mão. Né? Que evidência que deu, velho? Não deu nada essa bosta. A única evidência é que nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências. Mas, hein? Deu temperatura baixa só, né? Eu coloquei isso? Meu Deus, ele não pode atacar. É o gordão. É o fantasma gordão. O que que você tá na mão, Tati? Lanterna apagada. Pronto. Só a lanterna? Eu acho que só. E a cruz? Ele tá aqui embaixo. Joga a cruz no chão. Vou jogar a cruz no chão? É. E vou me defender como? Mas a cruz só te defende no chão. Ô, caceta. É. Eu não tô nem enxergando, peraí. Joga depois da porta. Por que eu tenho que abrir a porta? No corredor. Mas por que que eu vou abrir a porta? A porta tá fechada, né? Não dá pra... Tava. Tchau, moço. A cruz só funciona no chão. Agora vai embora. Vai embora pra onde? Pra baixo. Mas ele tá lá embaixo. Não tá mais não, acabou o ataque. Ele parou de atacar. Mas ele pode atacar. Eu vou dar na cara de vocês? Vocês ficam me assustando? Olha, a bicha já até cansou. Sai correndo como se não houvesse amanhã. Quase morri do coração. Eu não entro mais nesse caralho dessa casa. Tá atacando essa porra de novo! Corno! É só atacar. Vai pro outro. Aí, fica parado. É, tá em cima ainda. Salve, TG. Só não falar nada. Quer baixar. Legal. Não fica. A porra da live fica só travando. Ele foi pra cozinha. Mas ele abriu a porta. Sim, ele passou aqui do seu lado. Ele abriu a porta. Não fala nada não. Fala nada não. É, definitivamente tem que ir behind, Tati. É. Tá subindo a escada. Na hora que você sair, só cuidado com o lixo que tá na porta da casa, viu? Pode sair? Parou. Pode Parou. Sair? Pode sair. Ah, ele abriu a porta pra mim. Um cavaleiro, ele, não. Só que não, porque ele quer meu behind. Sai fora, moço. A liberdade! Gente, meu coração começou. Eu falei, pronto, morri. Morri no jogo, morri na vida. Vai me chutar. Olha, zero. Por isso que eu tava que nem um louco. O que eu faço da vida? E agora? O que faço eu da vida sem você? Vixi. E aí, a gente chuta o quê, velho? Não sei o que fazer da vida. Ah, eu vou chutar qualquer coisa. Tem que ser algo que não tenha temperatura. É isso aí, o Kinect. É isso aí, Kinect, beleza? Continua assim. Uma discussão do nada, eu falei. Continua. Tá Miley, beleza? Não, não entendi nada. Também ao menos. Ele tá discutindo com o Kinect dele ou tá discutindo com alguém que é apelido da Kinect? Não entendi agora. Eu achei que eram as duas coisas ao mesmo tempo, certo? É só você que pode fechar o caminho. Peraí, que eu tô. Vocês colocaram o quê? Eu coloquei Revenante. Puta merda, cada hora um põe um. Vocês estão aqui já? Não. Eu vou continuar aqui na minha missão de jogar as coisas tudo na porta da casa. Tô vendo. Vai ficar até amanhã lá, tacando coisa. A pessoa nunca mais vai jogar, ele vai só entrar, vai abrir o jogo às vezes em casa, só pra ficar tacando coisa. Teve uma vez que a gente tava jogando,
Aí, a gente tá roubou a casa, a gente jogou quase tudo que tava na casa do caminhão. Meu Deus. Era o Yokai. Tá bem? Tudo carioca. Que é o quê? Hã? É, não. É RJ Simulator, cara. Vocês estão me ouvindo? Tamo. Sim, senhora. Não. Sim, senhora. Qual que é o código da sala? É 25. Não tô ouvindo não, cara. Repete, por favor. 25 32 89 25 32 89 25 00289 2 20. Ai, gente, deixa eu tirar esse cobertor aqui. Vai dar PlayStation 6? 7. Eu vou tirar esse cobertor, então, senão eu vou morrer aqui. F Paulo. Jesus. Tô derretendo com esse cobertor. Ai. O Paulinho. Que som é esse? Quem sabe o nome dele? É a música da balada nesse caso, né? Porra, né? Ó. Dança Charmandão. Ai, tomei uma mãozada na cara agora. Cara, se o meu Meowth não fosse tão retentor de poeira, eu tirava ele. Não, é sério, porque ele não é que nem o teu. O meu é de pelinho mesmo, manja. Ai, puta, é foda. Então ele acumula uma poeira e pra lavar aquele negócio é um caos. Mas qualquer dia desse eu pego ele e tiro uma foto pra te mandar, Tati. Beleza. Você não viu esse aqui? Ele tem, tipo, sei lá, uns 2 anos. Eu não dei banho nele até hoje? Não, o meu tem mais de 10. Eu comprei quando eu morei no Japão. Ah, eu não consigo lavar. Tenho o maior medo de estragar. Não, então. O meu, eu tenho que... Se for pra lavar, eu tenho que mandar pra uma lavanderia pra mandar lavar a seca. Ah, é. Puta. Aí é foda, né, velho? É. Falta um? Mas vale a pena, porque... Cara, ele é muito bonitinho. Você não tem noção. Ah, depois você mostra. Eu tava vendo pela Pokédex. Ele tem o tamanho exato de um Meowth mesmo. Ah, que fofo, velho. Que da hora. Depois você me mostra. Já gostei. Nossa, já gostei. Então, que a gente sempre quis, né? Todo mundo, eu acho que já quis um Pokémon com a idade. Com a idade ótima, com o tamanho real. Então, esse aí era um que eu peguei no Japão pensando em fazer cosplay do James. Ai, velho, que fofo. Me gusta. Gosto sério. Ai, caramba. Apaga a vela. Você está aqui? Sinal. Steven Robinson. Você está aqui? Minha nossa, tio, não, mas é complicado. Mostre a sua presença. Agora sim. Oxe, agora sim. Hã? Você está aqui? Dê um sinal. Steven Robinson, você está aqui? Você está aqui? Ai, porra, quem que acendeu a luz aqui? Não fui eu, não. Aonde, aonde? No quarto aqui, eu tomei um susto, velho. Ah, então, bicho. Ai, gente, espelho. No quarto do computador, a porta estava meio aberta. É aqui então. Não, mas eu acho. Não sei se é aqui não. Ai, caramba, tem um depósito. Isso aqui era pra ser um closet. Deu um sinal. Isso era pra ser um closet. Você está aqui? Ó, como dizem alguns gringos, closet. Eu acho muito Mostre estranho. Sua presença. Onde que acende o bagulho da luz? É lá embaixo aqui? Nem lembro mais. Não, não acende não. Não, eu só quero saber. Você está aqui? Ah, tá ligado. Nossa, tava ligado mesmo. Já acendi o disjuntor já. Ah, foi você? Eu falei, nossa, tava ligado. Você está aqui? Nos deu um sinal. Ó, meu filho, vamos aparecer. Você está aqui? Será que eu consigo pegar? Ah, eu consegui pegar a tesoura. Eu vou atacar a tesoura no fantasma. Você está aqui? Ah, não dá. Ataquei na cama. Essa casa é legal. Tem opção de notebook e celular pra eu roubar. Essa puta merda. BR. Você está aqui? Nos deu um sinal. Peguei um boné e joguei aqui. Mostre-nos sua presença. Vou descer. Você está aqui? Steven Robinson, você está aqui? Você está aqui? O que você quer? Sua peste. Você está aqui? Seu behind. Vem aqui pra eu pegar o seu behind, credo. Eca. Tô de boa. Você está aqui? Ainda fiz um eco. Deu um sinal. Jesus, o que, que foi isso? Behind. Eu, hein? Pode abrir. Você está aqui? Mostre-nos sua presença. Os fantasmas não estão muito afim hoje de trabalhar, não. Ele quer ser behind. Vamos, você Steven Robinson. Tem mais o que fazer, Steven Robinson. Vamos lá, temos outras casas pra cuidar aí. Você tá de rosca.
my god, you're behind. O outro concorda, ele é. Hã? Quê? Você está ou estive aqui? Nossa! Ah, gente, eu vou deixar ele me matar, porque já deu. Bom, galera. Garagem? Só uma coisa. Você, aonde que foi o quarto que acendeu sozinho? Aqui, esse. O é. É, não, não é do computador, foi esse outro aqui. Do computador ou do notebook? Não, do notebook, desculpa. Notebook. Foi bem na hora que eu entrei. Eu acendi o computador, mas enfim. Ah, mas você entendeu. Gente, tá mó chuva no bagulho. Olha. Jesus. Steven Robinson, você está aqui. Ai! Legal. Chupou um house no meu ouvido dentro do banheiro. Fica chupando o house no ouvido dos outros. Mano, eu ouvi isso aqui, velho. Caraca. Todo mundo se assustando com o susto dos outros. Vamos começar assim, o bagulho ia ficar louco. Charmander, você tá caindo, filho. Pera aí. Tá, pera aí. Isso foi do jogo? Deu o sinal. Foi do jogo mesmo, né? Foi do jogo. Foi no meu ouvido. Mostra quase... a sua presença. Quase o coração sai pela boca. Deu no Discord, cara. Deu no Discord o som. Sério? Nós deu um sinal. Você vê como foi alto, né? O negócio foi louco. Quase infartei. Foi mais alto que o Paulinho. Steven Robinson, você está aqui? Ele quer o seu behind. O que você quer? Você quer meu behind? Vai ficar querendo, Paulinho, querido. Paulinho tem 4 metros e meio de altura. Tá porra. Caralho. Che sauce. Tá louco? Você tá bom, né? Ô louco. Paulinho tava trabalhando de trocar a lâmpada de poste. Puta, nos deu um sinal, cara. Ai, que susto, menino! Ô, inferno! Só porque eu fico de joelho pra trocar poste. Ih, aí, ó, chupou outro house, falou valeu, beijos. Nos deu um sinal. Ah, vai, dá sinal no Deik, sai fora. Mostra, mozinho, urbicão. Vai, dá sinal no Deik, tô de boa. Falou valeu, tô no caminhão sem chuva aqui, na paz, peraí, já. Dá sinal aonde? No Deik. Ai, a sanidade, todo mundo caiu, velho. Peraí, onde que você é? Eu? São Paulo? Agora ele bugou, falou, mas peraí, de onde que ela tirou isso? Eu não sei, boa pergunta. Não, mas é, isso era uma gíria aqui de São Paulo mesmo. É coisa de louco. Só qualquer coisa, vai fazer não sei o que no Deik. Real. Não é todo mundo que fala hoje em dia, mas teve uma época que era bem falado. Nossa, é que eu sou meio de cigana, meu bem, então, tipo assim, respeita a minha história. Eu vou levar uma vela logo pra ver se esse diabo apaga. Por que colocou uma câmera do lado da câmera que eu coloquei? Não, fui eu. Dessa vez não fui eu, hein, gente. Eu tô entrando lá de novo. Vou meter a vela naquele quarto. Acho que estressado. Essa câmera, peraí. Hã? Senhora, eu acho que você precisa de uma consulta. Nossa, eu ataquei o bagulho no senhora. Chão. Tá falando com quem? Comigo? Senhora. Com quem que você tá falando, inferno? Eu vou te dar um tiro, Silvana. Eu tô aqui, mano. Ô, filho, você não andou no sal até agora, meu querido. Steven Robinson, você está aqui. Seu nome é muito difícil. Ai, ele mexeu na porta do banheiro. Eu quero minha mãe. Tá bom. Steven Robinson, você está aqui, meu amado. Eu sabia que parece que você tá morrendo? Aí depois morre e fica... Menina, você vai ficar surda. Por quê? Eita, outro house. Tchau. Ai, porra, não consigo sair. É você? Ai, que peste, eu tô achando que é no jogo. Ei, amiga, obrigada pela inscrição, sua linda. Muito obrigada. Vou fazer que nem você, vou ficar meia hora. Obrigada. Será que dá pra... É que eu vou deixar os meninos surdos. Será que dá pra colocar um projetor Dots em cima da cama? Minha nossa senhora, baixou a louca. Olha isso. Gente, o que que tá acontecendo? Eu tô começando a ficar com medo desse povo. Vou voltar pra dentro da casa. Gente, meu celular tem que pôr pra carregar aqui, que o bichinho tá pedindo arrego. Calma aí. Não, deixa eu ver. Deus amado, o que foi isso? Meu Deus, não dá pra colocar o projetor Dots em cima da cama. Mano? Celular. Porra foi essa? Olha o celular dando os behind dele. Um forasteiro! Mano? Ali está! Isso daí é Spirit Box fazendo barulho? Não. Parece. Não, aqui dentro, eu tô falando.
Eu já esqueci o nome do fantasma, é, você é, está aqui. É, uma paz merda. Uma coisa Robinson. Como é, que é? Como é que é o nome? Eu já esqueci. É. O quê? É o Steve, não está mais. Deu um sinal. Ô, oh, diabo, nos dê um sinal, que eu já esqueci seu nome, peste. Steve Robinson. Stevenson, Robin... Stevenson, misturei os dois nomes. Steve Robinson, você está aqui. Para de mexer a porta e aparece, faz favor. Não sou obrigada. Ai, mesmo. Tenho roupa pra lavar, vamos colaborar. Fudeu a Bahia, ele tá aqui. Deixa eu cortar. Não, ele não fechou. Eita, agora tá atacando. Eita, que eu perdi o Dot. Depois eu deixo. Morri, que susto! Ataque, claro. Eu tava quieta! Mas eu assustei do mesmo jeito. Eu ouvi ele passando, eu só me tranquei. Ai, que peste, não me deixa quieto. F apelido, velho. Gente, eu quase tive um... Isso, sai correndo daqui, aproveita. Tinha um caderno aqui, não escreveu no caderno, mas que fantasma preguiçoso. Não andou no sal, mas me matou essa desgraça. Ela fechou a porta. Mano, cara, tem um tipo de fantasma que olha só aparece teia. Quando não tem ninguém olhando pras câmeras. Vocês podem sair do quarto um pouquinho pra ver se a gente tem projetor dots? Até eu vou sair, fica lá na vontade se vocês. Eu vou pro caminhão também, vai. Vamos pro caminhão, galera. Vamos passear dentro do caminhão. Vai, que chuva. Olha. Nossa, fiquei tonta olhando pra cima. Viu, galera, não é no quarto. É onde? É que é porque do lado. Eu passei incenso no quarto e no banheiro e não voltou. Oxi, então é corredor aqui, não é alguma coisa por aqui? Ah, que fantasma! Tipo assim, o Mary, tipo assim, eu conheço ela antes de eu fazer live e ela fazer live, entende? Esse ataque dele é tão bonitinho, gente. Achei tão fofo. Gente, queria falar não, mas o rádio do computador, o rádio da sala do quarto do computador de mesa... Tá ligado? Tava ligado e aqui tá marcando 7 graus. Ô, oh, mas que... Eu acho que a gente tava no quarto errado o tempo inteiro. Que susto dessa mão. Eu também assusto. Pior que eu também assusto. Tinha uma cadeira aqui. Eu também assusto real. Assim, Mary. Eu conheço ela antes de... Aí, tá atacando. Tá atacando. Fazer live também. Mas eu não sei. Ai, ele sai do quarto do computador. Morreu. Eita. Eu tô te telando. Lá. Eita. Morri no quarto do computador, gente. Olha a música. Ele sai do guarda-roupa. Pois é. Eu já vi isso. Meu Deus, eu estou estourando o som, senhor. Meu Deus! Assim, Mary. Eu faço live há um tempo. Ela também faz live há um tempo. Só que nós se conhecemos antes. Vamos fazer live, entende? Bora fazer live. Mary. Ah, agora que eu vi que é uma pessoa, tipo, da live mesmo. Eu tô aqui viajando, eu falei, velho, eu tô achando que é tipo dos fantasmas, né? Aí, mano, com o que ele tá falando? Tá falando com fantasma? Não... Tudo bem, né? A gente fala com fantasma, mas calma aí, né? Não tô tão doido assim, você eu acho. Você é retratado por acaso? Ah, só um pouquinho. Aquelas, só um pouquinho. Deixa eu abaixar o volume de vocês, que o povo abaixei. Na live tá falando que a voz de vocês tem que ser na minha. Nossa. Abaixa no Discord. Baixa no Discord. Eu tô fazendo isso. Ah, tá. Daí o Sula, cara. O Sula eu tenho que colocar em 1%, cara. E você eu tenho que aumentar aqui, você acredita? É. A sua voz é mais baixinha mesmo. Ele fala bonzinho, gente. Eu que grito que não é uma macaca, véia. Eu falo bem baixo. Você fala mais baixo. Nossa, você falou alemão agora pra mim. Eu juro que eu não entendi. Menino, tá louco? Dá um tiro, senhor. Ai, Jesus. Nossa, esse rádio aqui fazendo barulho tá me deixando nervoso. Você sai desse quarto. Me irritou, gente. O Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Naruto? O Naruto? Mas, gente, como assim? Gente, quem de vocês é de São Paulo, tirando... Quem que tinha falado que era de São Paulo? Foi o Galk que falou? O Galk, ele mesmo falou, o Galk. Então tá bom. Mais alguém de São Paulo? O Paulinho do Rio Grande do Sul. Seu cu. Nossa, do norte? Será do sul é do norte, tipo assim. Eu, hein? Não, tô perguntando por quê, né?
É bom saber. Ai, gente, tô toda torta na cadeira. Ah, eu sou do Paraná. Paraná? É, o sotaque não nega, né? Não dá pra esconder. Mas eu acho tão bonitinho. Na verdade, Paulinho mora perto de Pato Branco daí. Você falou igualzinho meu tio. Ai, meu Deus. Perto de Pato Branco. Eu acho que é longe pra porra. Nossa, gente. É porque lá em Pato Branco tinha uma mulher. Você sabia que lá em Pato Branco tinha uma mulher que tinha um segredo daí? Para de graça. Ai, oh, meu querido, você tá no banheiro errado, só pra te avisar, não é aqui não. Eu sei. Vamos lá. Não, mas eu queria pegar as coisas, mas eu não consigo. Ah, você tá morto, né? É verdade. Por que eu achei que você tava vivo? Eu não sei. Tem um treco na parede. Ah, ele apagou a vela, pelo menos isso, né? Alguma coisa de útil essa praga fez. Ah, dá pra pegar um copo, vou levar o copo embora. É, dá pra levar um item por vez. Ai, cacete, que susto! Você já tá morta! Não, eu já tô morta, eu não sei por que ele me assustou. Chupou o house aqui do nada. Oxi. Eu não sei por que você se assusta. Eu também não sei. Eu falei que eu sou bundona, vocês ficam... Aí eu já não posso dizer. Impressão, hein? Não, eu sou medrosa. Palhaço. Eu buguei. Ai. Eu buguei. Mas você tá morto, que diferença faz? Ah lá, não sai do lugar. Eu tô vivo. É você que tá rodando aqui? É, desbugou. Oxi, meu Deus, desbuga. Tem um pé aqui no chão. Tem um bagulho aqui o no pé do morto aqui. Aquele treco verde que eu esqueci o nome, Dots, tá aqui no pé dele. No pé do morto aqui. Dentro do quarto. Eu não consigo pegar, eu queria pegar, eu não consigo pegar. Eu podia pelo menos pegar esses trecos, pô, né, no chão. Mas nem isso eu posso fazer. Tem depressão, tá? Tem depressão. Oxi. Para de abrir minha porta. Não fui eu, hein? Eu não sei nem onde você tá. Tipo, tô rodando na barata tonta aqui, caçando coisa pra jogar fora. Putz, você tá aqui dentro? Quem que tá vivo ainda? Ah, eu vivo? Você. Eu coloquei o vivo, eu não sei. Caderno e o Dot aí dentro. Colocou? Ah, então. É no quarto do desktop mesmo. Ah, então. Ah, agora foi o treco verde. Eu falei desde o princípio, essa porta tava aberta. Eu falei desde o princípio. Não contava com a minha instância. Nossa, como você é idiota, né, velho? Eu falei desde o princípio, agora e sempre. Amém? Amém. Todo mundo, tipo... Fala diagonal. Mas, hein? Baixou o padre do nada. Tá bom, né? Mary, ó. Gente, que tá virando uma lixeira essa porta. Exclamação sons ou exclamação comandos? Em ação. Como é em ação? Puta que pariu. Olha, tem uma piscina lá fora, gente. Eu nunca tinha visto. Também. Ah, meu Deus. Ai, que lindo. Aqui, ó. Já quero morar nessa casa. Comandos. Ai, fia tem outros comandos aqui, por exemplo. Olha, esse aqui, ó. Por ela estar mal assombrada, pode ser que o valor dela seja bem baixo, viu? Ah, gostaria. Exclamação Pokémon. Ai. Ai. E exclamação. Ai. Fia da mãe. Tá atacando. Ou melhor, tá zanzando. Caraca. Ah, deixa ele zanzar. Tá que nem um tonto dentro do quarto. Ai. Ah, é fazer ar no ouvido de outro. Onde você tá indo, filho? Oxe, caralho, você pra onde tá indo? Ó. Ah, você também. Ih, ele sumiu. Ô, filho, onde você foi parar? Nem isso que ele conhece. Ah, ele tá, ele tá indo pra garagem e tá voltando. Garagem. Vem, meu filho. Ai, você geme demais, que nervoso. Ah, tá indo pra lá de novo. Poxa, entrou no armário. Sai do armário, querido. Oi. Ele que tá entrando no armário, não posso falar, fazer nada. Ainda falei pra ele, sai do armário, tá tudo bem? Comigo deu certo. Sai do armário? Comigo deu certo. Sai do armário. Ai. Mano, pior que ele tá indo pra lá e pra cá, que nervoso. Ele fica andando no corredor, gente. Ele sai do quarto e fica zanzando. Parou. Que doido. Fantasma estranho. Tem alguém aqui? Ó, tem nós quatro aqui, a louca. Behind. Nilvi! Achei que você tava aqui já, menino. Mas tudo bem. Tem alguém aqui? Bem-vindo, seja bem-vindo. Qual a tua idade? As nossas loucuras, caçando fantasma como se não houvesse amanhã. E falando muita bosta, porque olha... O pessoal hoje tá inspirado. Oxi! Ele foi pra garagem. Eu tô indo com uma colher pra garagem, tipo... Eu vou bater no fantasma com uma colher. Ai, oh, filho, pra... Nossa, filha da mãe. A assassina mais lenta com a arma mais ineficaz da história.
Oh, mas tem o um vídeo antigo, né, do assassino da colher? Sim, mano, o título original é o assassino mais lento com a arma mais ineficaz. Ah, mano, mas é muito louco esse vídeo. Não, saudades sim. Desse vídeo. Eu tenho que achar esse vídeo de novo, é muito bom. Colocou o caderninho ali. Tá até dublado já no YouTube. Tá lá já. Ah, não, é porque faz tempo que eu nem procuro, nem lembrava, né? Eu lembro da piada, mas eu não lembrava, tipo, do vídeo em si, sabe? Tipo. In the game. É isso mesmo. É muito bom, velho, esse vídeo. Você instalou o Dots lá. Ai, gente. Ai, desliguei essa merda. Deixa eu sair daqui, não quero ficar aqui. Meu Deus, é isso. Passou o Dots. O fantasma fica causando. Passou o Dots. Então, peraí. Maravilha, então. Tem impressão de Dots. Dot. Beleza. Banshee, Phantom, que são os Seikis, Goryeo. Tem um Gori. Vai ser Spirit Box, Orb ou MF. Não vai ter escrita. Orb não vai ter, não. Ai, Jesus. Esse fantasma tá muito complicado. Que diabo de luz é essa? Mary. Complicado é ter uma Pokémon também. Ah, tá coçando aqui. Tá com isso aqui, produção. Que diabo é? Sim. Eu vou usar esse aqui porque eu não sei o que, que é. O que, que é esse? Que diabo é esse? Essa é a Vitória, é a parceira, a ilustradora do canal. Você já foi lá checar o Arby? Ah, é que eu queria saber o que, que era. Eu falei, deixa eu ver o que, que é. Sim, a Tati. Eu falei, é um só? É a Vicky? O que, que tem? Aqui, ó. Deixa eu. Tem 11 anos esse vídeo, você. Ô, Nilb, caraca, velho. Nossa, sou velho. Ó, galera, quem puder, galera, chegar sou lá no Insta. Da Vicky, vai lá, segue ela, beleza? É ilustradora aqui do canal, tudo. Beleza? Se tu me mandar bonitinho. Eita! Se tu me mandar bonitinho, depois eu divulgo no meu Insta também. Uhum. Aí você me manda, porque, gente, eu não lembro, sério. Lembro nem que eu comi ontem. Sou uma senhora. Ela conseguiu fazer uma caricatura minha de corpo inteiro numa foto 3x4. Caralho! Ainda sobrou foto. Ai, caramba! Vamos com as definições desse menino, gente, sério. Cara, com 1,5 metros, se eu não fizer piada comigo, ninguém mais vai fazer. Nossa, você tem o tamanho da minha mãe. Quem tá fazendo mudança? Que bonitinho. Tá fazendo o quê? Quem tá fazendo mudança? A gente. Que mudança desorganizada. Eu não sou desorganizada assim, só pra avisar, tá? Muito pelo contrário, eu sou até chata. Mano, não tem mais nada pra jogar. Ai, tem uma faca. Olha, eu tô indo com uma faca. Tem faca, tem prato, tem escaleira. Não, mas agora eu tô metendo uma facona na mão aqui, ó. Olha a minha live aí, é louca. Parei de ser louca, deixa eu jogar no chão. Aqui é quando a pessoa sai brigada de casa. É a mulher, você me traiu! Eu já peguei a chave do carro. Alguém pode desligar esse alarme, pelo amor de Deus? Eu tô morta, como que eu desligo? Você não, o Gil. Você falou alguém, você não falou quem? Você falou porque alguém. Quem é vivo sempre aparece. Ah, então tá bom. E quem é morto também? Melhorou pra vocês? Ai. Ah, obrigado. Ai, buguei na parede, socorro. Te matei, eu fiquei confuso. Minha voz melhorou pra vocês? Não. Uai, pra mim tá normal. Já tava normal antes, eu tô confuso, isso sim. O que vocês estão abrindo e fechando porta, gente? Olha eu morto ali, ó. 24? Então, ô Mary. Eu tenho 29. Ele tá atacando, gente. Corre alguém, corre. Lá vai o Bocó andar pra lá e pra cá, que nem um retardado das ideias. Vai, filhão, anda aqui pra eu te ver. Vou até deixar... Ah, outro escondido ali. Na cozinha, tá andando na cozinha. Oxi. Tô te vendo. Eu acho que era pra ver mesmo. Mas é pra ver ou é pra jogar? Se você falasse que era pra comer, ele ia ficar com medo, porque ele é meio feio. Tipo, não é um feio, tipo uma pessoa feia, é um feio bizarro. Quem ama o feio, bonito lhe parece. Já dizia meu pai. Meu Deus. E é por isso que eu falo que as minhas ex-namoradas têm algum problema mental, porque elas me achavam bonito. Oxe, mas quem falou que você é feio, gente? Ai, que horror. O espelho. Ah, tá coçando o nariz. Uma coçadinha, pronto. Quem falou que você é feio, menino? Tá uma vergonha. Se ame. O espelho. Aquela, se ame. Eu me amo. Por isso que eu falo que quem ama o feio, bonito ele parece. Ai, que horror, gente. Você é besta. Ai, meu Deus. Eu posso me amar, mesmo sendo feio feito um sapo. Feio feito um sapo. Primeira vez que eu escuto, tô indo com garfo agora. Você leva o prato, eu levo o garfo. Mano, tá tipo virando mó lixão aqui na porta da casa do cara. Olha isso. Essa missão tá meio eterna, só isso que eu te digo. Já não tem mais o que levar. Não,
Tem, tá. Ah, sempre tem, cara. Mano, eu já levei, sempre, tipo, eu queria levar, galera, esse faqueiro inteiro, tá ligado? Galera, oi. Orb não é. Tem que ser MF bugado, pô. Tem que ser MF. Porque eu bati MF de novo, deu nível 4, mas não deu 5. Tem que ser MF bugado. É. Tô indo pro caminhão, então. Vocês estão aí, tô indo também. Então, Mary, eu falei que eu tenho 29. Deixa eu ver esse treco. Tá entendendo mais nada. Mentira, ele tem 40, ele tem 40. Alguém, não, fala, alguém tem que escapar. Que? Eita, porra. O bicho tá meio bravo assim. Só queria dizer. É um gorio? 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 Ficou tipo bem japonês falando, né? Eu queria ler o bagulho, não vai dar nem tempo. Só mostra na câmera se não houver pessoas por perto. Vamos dançar, Charmandão, que agora vai começar as musiquinhas. Vai começar os tuntos, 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 tuntos. Vai começar. Vixe Maria. Aí, ó. Um Phantom? Nem fudendo aquela Phantom. Tá bom. Se é assim, tá bom. Orbe bugado. É o que a gente falou, tá tudo bugado esse jogo. Não, esse jogo nunca bugou na vida. O Kinect, aprende. Atualiza! Jesus, que susto, menino de Deus. Tá bem? Santo Cristo, que medo. Ó, fica fazendo. Ai, vamos fazer a textura nova. Vamos fazer isso, fazer o quê? Pô, sim, vai te tomar no cu, otimiza esse jogo. Eu ainda acho. Que eu não, ai, acho não, não conseguimos otimizar. Chama aí o Sul que nós otimizamos essa bosta. Ô, louco! Eu acho que paga, né? Paga nós, tá louco? De graça, nem poder. Porra, mano, faz só um, velho. Aqui, elas faz só um, pelo amor de Deus. Fodendo. Vai, Charmandão. Ai, manda. Pediram um tchauzinho. É isso, tchauzinho de Charmandão? Tchauzinho de Charmandão. Como sempre, falta o Galk, tá pronto. Ai, desculpa. Galk. Ai, agora falta o solo. Ô, meu pai. Agora foi. Vou comer salgadinho. Olha essa camacha, viu? Olha esse negócio aí. Desculpa. Sai do sofá. O que tá acontecendo? Socorro. Eu sou o comandante de outro desenho, cara. Tô meio assustado. O Aécio Neves, para de tirar a mesa. Eu achei que essa musiquinha ia ser no dia do aniversário do jogo, mas é tipo pra sempre, parece. Não, vai ser por algum. Não, nem fudendo. Eu falei pra Laura. Vai ser pelo menos um mês de aniversário. Ah, tudo bem, a gente vai dançando. Vela, Sanidade 25 e uma foto do fantasma, Jennifer Wilson. Ah, que legal, vou ter que tirar a foto do fantasma. Ô, ô, Mickey, vamos aí, Mickey. Vamos lá, vamos nessa. Puta merda. Ah, tô com a mesma coisa. Eu vou lá pra cima. Eu vou pra cima. Jennifer Wilson, você está aqui? Deu um sinal. Jennifer Mostra Wilson. Sua presença. Jennifer Wilson, você está aqui? Não chama só um. Você chama Jennifer Wilson também? Manuela? Ai, agora que eu entendi. É Jennifer Wilson. Nossa. Acho que eu vou morrer pela quinta vez, eu acho. Eu acho que pra jogar com vocês eu tinha que ter umas 9 vidas, velho. Cada piada eu quero morrer, puta merda. Jennifer Wilson, você está aqui? Ó, pena que eu não posso fazer. Pena que eu não Tati. Posso fazer uma piada. Piada de humor negro? É. Piada felina. Se você morrer 9 vezes, você tem que ser uma gata. É isso, eu não posso falar isso, que eu tenho anel. Nossa senhora. Só ladeira abaixo. Piada. Alguém colocou o dedo no anel? Ai. Jennifer Wilson, você está aqui? Puta que merda, não acredito que você falou isso. Por que que eu sei isso? Porque eu tenho uns bocó que jogam e o nick de um deles é isso. Meu Deus, por quê? Cada coisa. Os amigos mostra que eu faço. Sua no, presença. No caso, os meninos lá, não vocês. Olha, Maurício, um bocó. Aonde? Aqui? Aquelas. Como é que tanto você tá indo pro mesmo lugar que eu tava? Nos deu um sinal. Ô, Jennifer. Eu tô passando na outra violenta. Outra violenta. Ô, Jennifer, vamos aparecer, querida. Nós temos mais fala casa pra limpar, querida. Não, não duvido mais, não. Mostre-nos a sua presença. Mostra a sua cara feia.
gente faz de cobre. Oxi, achei que alguém tava batendo alguma coisa. Não, não tava escutando não, o que aconteceu? Vai perdida. Eu falei, a Jennifer não pode estar aqui, ó, tá no Tinder. Eu só não quero que não entenda a piada, eu acho. Meu Deus. O nome dela é... Não entendi real, eu fiquei tipo... Dá um desconto, dá um desconto. Fiquei real, tipo... Sabe quando você fica, para e fica piscando assim, viajando, tipo, ué, foi eu. Jennifer Wilson, você está aqui, minha querida. Eu subi na sua cama, ó. Tô subindo na sua cama, parece. Como dizia Denzel Pimentinho, senhora Wilson! Vou deixar a câmera aqui na entrada. Tá bom. Gente, ela não tá em lugar nenhum. Essa mulher não quer trocar ideia, não. Deu um sinal. Vou descer. Vou pegar a temperatura. Tá ligado onde eu tô? Onde foi isso? Tô só esperando aquecer a coisa aqui. Só porque eu falei que ia descer. Eu achei que era lá no porão, já ia descer no porão. Deixou na bola. É no corredor aqui, a principal. De baixo aqui. Parei, você é louco. A casa inteira tá a 7 graus, cara. Tá, Jennifer Wilson, você está aqui, criatura? Nossa, o nome de Patrick Fili. É o quê? Do nada veio um negócio, parecia latinho, eu fiquei... Mano, se você é mesmo filho do demônio, quebra meu dedo. Opa, impressão. Na garagem. Na garagem? Oh, cara, mas é impressão tua, minha? Puta que lá merda. É tuinha. É ventuinha. Vou acender aqui, porque eu tô bugadinha, ficou rodando aqui. É aqui. Aqui onde? Garagem? Na garagem. Jennifer Wilson, a senhora está aqui, querida. Nos deu um sinal. Faz apitar o treco aqui. Opa, quem ligou a luz? Buguei. Eu que acendi. Pode apagar. Jennifer Wilson, você está aqui? Não, é que eu tava tentando achar onde eu tava indo, velho. Não tô enxergando nada, te juro. Nos deu um sinal. Jennifer. Onde é a câmera? Jennifer, faz o bagulho apitar, por favor. Mostre-nos sua presença. Corabora. Eu vou ficar pra lá e pra cá que nem uma barata tonta, porque ela não nem tinha um pra mim. Ela mexeu na porta. Mexeu na porta daqui, ó. Acho que tá entendendo mais porra nenhuma. Essa mulher anda demais. Que susto! Velho! Desculpa, gente. Quase infartei. Opa! Deu 4. Oxe, tem um celular vibrando aqui. Tá atacando bem. Deu 4. Vai vazar daqui. Tá interagindo bem. Beijos, tchau. Ai, ela trancou a porta, Eu não quero mais brincar, eu não consigo subir. Será que ela é na garagem mesmo? Deixa eu tentar atrair ela. Ela ficou mais ativa quando nós veio pra cá. É, ela ficou tão ativa que ela veio atrás de mim. Eu não consegui abrir a porta. Ai. Passou note. Eu quero minha mãe. Tchau. Vazei, não entro mais aqui. Beijos. Aquela câmera atravessando ali. Eu, hein? Jesus. Eu tô vendo. É pra essa câmera que eu tô vendo lá dentro. Oxe, e essa câmera flutuando lá dentro? que tá pegando? Alguém morreu? Não. Gente, por que a câmera tá flutuando? Ah, você tá por fora. Oxe, que porra é essa que você tá fazendo? Ah, ela passou. Passou no DOT. Um avião. Banshee, Gore e o Phantom. Deu MF4, né? Não vai dar escrita nem temperatura. Ai. Orb Spirit MF. Peraí, calma. Deu DOTS. Deu MF Spirit Box. Não. Que DOTS impressão.
Impressão deu? Ah, tá. E pode dar MF, Orb ou Spirit. Os viciados é outra coisa, né, gente? Pelo amor. Que você tá rindo aí, meu Deus? Tá bem? Quase tá atacando. Tá atacando. Ó, já deu 25. Eu vou tomar meu remedinho aqui, minhas dorgas, que eu não sou obrigada. Toma também que a sua, ó. Tô com Zé. Não, o Paulo tá 33 agora. Sulan tá... Agora tá 82. Jesus, velho. Eu tava, tipo, com 3, tá ligado? Ela tava zanzando atrás de mim. Tem que levar uma vela. O Gal que morreu em pé. Certinho mesmo. Achei que você ia falar que ele morreu em vão. Não, Gal. A também. Vela, e que mais que o precisa? O Gal, que eu acho que você bugou. Ih, ela tá atacando de novo. O Gal que bugou, tô... velho. Ele bugou? Ou era porque o puto tava com a mão lá em dentro? Ixi. Provável, porque o meu corpo tá caído no pé da escada. Oxi. Pra mim, o seu corpo tá no canto, paradinho, olhando pra frente, segurando os itens. Caralho, com sua mania, né? Você tá segurando... Ele tá segurando a lanterna, mirando pra frente, no cantinho, na beiradinha. Ah. Parou? Tem que fazer ela apagar a vela. Não tô muito afim de entrar. O corpo dele. Meu Deus, ele quebrou o pescoço 100%. Nossa, ele parece que ele tá se esticando pra cima. Tá tudo bem, vai ficar esse treco. Vou me levar mais um item. Nossa, ele tava com o que na mão? Uma câmera e um... não sei o que é isso. Deixa eu tirar foto do corpo. Uma câmera e um dock. É, vou levar isso. Gente. Ai, que susto. Tem um carro de som fazendo homenagem pra Ultim. Às 9h40 da noite na frente de alguma casa aqui perto. Nossa, isso é a hora? Meu Deus. 9h40 da noite. Isso é amor ou é ódio? Você pode escolher. É o carro da rua passando no seu ovo. Espero que vocês não escutem isso. Se ouvirem, me avisem que eu muto o microfone aqui. Ih, fica suave. Não, dá pra ouvir. A gente quer ouvir o mico. Uhum, real. Tem alguém aqui? Vamos pra bosta. Liga esse treco na hora que eu tô passando, não. Vá pra merda. Onde você está? Até vazei, vou levar pro inferno. Eu sou um fantasma, eu tô morto. Por que que eu fico cansado? Eu não sei, me pergunta a mesma coisa. Tem alguém aqui? Essa pergunta todos os dias, cara. Entendeu? É isso que dá não fazer exercícios em vida. Você vai ficar um fantasma pesadão, sedentário, né? Um gordo sedentário depois do mundo. Onde você está? Ih, tô ouvindo barulho. Que é pra provar que as tatuagens não são a única coisa que tem tu leva aqui? Pra ti no. Nossa ideia! Caraca, o que que eu falei, velho? Não! Ah, boa pergunta! Você falou um alemão agora, meu filho. Eu fiquei. Hã? Tatuagem não onde não você está? A gente leva pro túmulo. O silicone também vai com a gente. É verdade, isso. E pelo que eu aprendi no Fasmofobia, as gorduras também. É bem isso mesmo. E aí, mas já acabou? Vocês já fugiram? Vocês estão muito fugidos. Tá, então... Fugidos. Ué. Orb, puta. Tá difícil. Orb. Eu levei vela, mas não... Em orb? Que orb? Já deu o quê? De evidência? É Spirit ou MF, então. Deu dots e impressões digitais. Spirit não tá... Deixa eu tentar lá sozinho. Já preparem pro meu caixão. Meu Deus do céu. A gente vai tentar... Como que era a musiquinha do caixão lá, dos carinhas do caixão, gente? Era muito legal aquele negócio. Você resgatou isso 4 vezes no meu canal, você não decorou ainda. Ah, meu filho, eu tenho 90 anos, me respeita. Você acha que eu lembro? Se tu desligar a tua lanterna com a câmera, fica melhor de enxergar o modo noturno dela. Sim. Ok, como é que é? Ué, falei isso. Por que você tá atacando coisa? Tipo... Ai, homem! Minha princesinha! Ai, pronto. Olha a música. Apagou a vela. Não, apagou? Apagou. Muito bom, tô. Já mudei o som. Manda merda. Falta só a foto. Você acha que eu vou deixar mais de 10 segundos? E eu fico dançando tudo pra sempre bom. Aqui. Tudo bom com você, né, bebezinho? Tem alguém aqui? Onde você está? Eu pretendia dormir cedo, hoje tá esse carro de som aqui tem do lado. Aqui? É, hoje você vai jogar. É o carro da rua. Não, mano, tipo, amanhã tem que acordar cedão, tá ligado? Vai trabalhar amanhã? Nossa, aí, verdade. Vou bater concreto amanhã, 7 da manhã. Nossa senhora. Eu tô bem. Eu tô aí, muito faz algum tempo que eu faço isso.
O foda é que cansa pra caramba, né? É. Qualquer coisa no final de semana cansa, a verdade é essa, babi. Qualquer coisa no final de semana cansa, velho. Não sei vocês, não. Mas. Hã? Quê? Quê? Que o quê? Eu acho que tá dando uma atividade fodida aí. Não. Mas tá dando atividade. Agora vocês têm que cantar outra coisa. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Vixe Maria. Podia aí, dormir sem essa? Podia. É o demônio. Eita. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Eu tenho sérios problemas. Aí você fica cantando essas coisas, pronto. As músicas da nossa época, tá ligado? Da nossa infância. Quero vê-la sorrir. Quero vê-la cantar. Eu assustei, velho. Quero ver o seu corpo dançar sem parar. Eu tô me sentindo em 2007 agora. Nossa, 2007? Não. Ah, é, Sandra Rosa Madalena é muito antes. Quando eu vi pela primeira vez, eu sei que é bem mais antigo, mas é que eu sou bem mais novo também, cara. Ai, desculpa, querido novinho. Desculpa, ui. Se eu nasci na década de 80. Tipo isso. É, eu nasci em 2000, cara, entendeu? Desculpa que a gente tem. Millennial. Caralho. Millennial. Geração Y. Ai, meu Deus, geração Y. Nossa, eu ia querer morrer se me chamasse assim. A gente tá atacando. Eu fiquei sozinha fora da casa, foi essa impressão. Foi. Não, eu tô aqui atrás de você. Você tá morto. Ué, mas você não está só. Ah, então tá bom. Eu não sei se isso é uma coisa boa, eu ia falar uma boa coisa. Ainda por cima eu ia falar a frase ao contrário. Tá atacando? Mestre Yoda na vida. Hã? Aliás, eu faço isso. No Mestre Yoda, vai virar um sal iodado? Tá atacando? Ah. Tá atacando de novo? Oxe. Tá atacando de novo? Não sei, fiquei confuso. De novo? Eu também queria perguntar, eu não tinha perguntado. Puta. Já falei, parou! Ai, que foi? Falou? Tá bom. Alguém confirma que ele falou? Jesus, eu quase infartei, tá bom. Nossa, não estão ouvindo eu falando não mais, ô caralho. Eita, Jesus. Ele tá bravo. Aí, o Paulinho. Bora, meu. Bora, meu. Ô, oh, meu! Falta tirar foto. Mas tem 100 reais essa bosta, esse microfone que me ouve. Mas, gente, a gente tá te ouvindo. Ô, Paulo, falta tirar foto. Te ouvindo, cara. Relaxa. Que a sua sanidade tá melhor. A sua sanidade tá 50. Você é o candidato pra tirar foto. Me fudendo. Porque... Caraca, ele tá com 50 e é o que tá mais alto nível. É. Falta fotinha do Fernando. Meu Deus, vocês estão tudo doido. Isso que eu tomei remédio, realmente. Né? O meu tá 30, eu tomei remédio. Quando eu penso em entrar lá, já começa a baixar. Foda-se, vai, vamos entrar. Meu filho, cara, eu tô jogando o sapato tudo pra fora. Olha! Jesus. Amigo do céu. Quero ver. Olha, ficou balançando. Quem que vai arrumar essa bagunça que você tá fazendo? Ainda bem que não sou eu. Um Gório. Certeza que é um Gório. Depois vocês reclamam que o fantasma quer matar vocês, né? Ficar bagunçando na casa deles. Depois esse tal desse Gorio aí. Gorio! Gorio! Ladeira abaixo, ladeira abaixo. Tire! Falta o que pra dar MF5 pra ele? Projetor dos. É, MF5. Caraca. Vou pegar um treco desse aí. Eu acho que é MF5. Mas deu MF5? Não, né? Nossa, mas virou um balaio de gato aqui a porta. Gente do céu, olha a zona que essa criatura tá fazendo. Não bastasse as 15 velas na porta. Vai que eu tô atrás de você. Você não viu tanto de celular e no notebook que eu roubei, que tá lá no caminhão ainda. Na cama de quem? Nos deu um sinal. No caminhão. Sabe o que eu entendi? Na cama da minha mãe. Eu falo, oxi. Caralho. Por que você roubou a bagulha da cama da sua mãe? Se eu conseguisse tirar os notebooks, celular do jogo e colocar na cama da minha mãe, mano, eu juro que eu vendia. Bem isso, né? Ai, moço, tirar a foto celular no escuro. Eu já esqueci o nome do fantasma. Como que é o nome da criatura? Joseph Klimber. Jennifer Wilson, você está aqui, querida? Aparece, meu amor. Vem atacar, vem. Vem atacar. Cara, não tá respondendo. Não tá respondendo, Spirit Box. Ligou a luz. Ligou a luz de onde? Ah, daqui? Yeah. Eita, tá pitando. Ah, tá dando dois, hein. Ai, carai, que susto. Quatro? Tá bugado esse negócio. Eu acho que ela ataca no escuro. O mesmo negócio mudou. Sem eu mudar de posição. Eu vou ficar presa na parede, que eu tô só vendo a porta, quer dizer. Na mesa. Não era nem isso que eu ia falar. Na mesa.
O que foi aí? O MF tá bugado. Tá doidão. Tá dando... Aí, tá, ele tá mudando de... Aí! Ele tá mudando. Sem eu virar, ele tá... Olha lá. Poxa, tá doidão esse treco. Ai, a cruz ficou... A cruz ficou vermelha. Ela comeu a cruz. Então vai. Então vai, bora. Glamourosa. Parei. Vamos. Vamos chutar agora e acabou, bora. Eu misturei as músicas tudo agora. Não é isso, né? Bota no ombrinho, joga eles pra frente e desce bem devagar. E galera, se eu começar a jogar coisa da minha mãe... Chutei. Se eu começar a jogar coisa em cima da cama da minha mãe, não ia dar problema, porque minha mãe foi morar no Rio de Janeiro, eu moro sozinho. Então ia ser jogar na sua própria cama, é isso que você quer dizer? Não, se eu jogasse coisa na cama da minha mãe, não ia dar problema, porque não ia estar minha mãe lá pra dormir na cama. Ué, então tá bom, né? Tá, entendi. Eu fiquei tipo... Porque a cama da minha mãe ficou, porque ela comprou uma cama lá, mas a minha mãe não tá aqui, então não tem problema jogar coisa na cama da minha mãe. Ah, menos mal, então. Isso. Era uma banchinha! Nossa, meu gênio! Tudo a ver... O cu com as calças. Alça. Tudo a ver... É um gênio! O cu com as calças. O misegênio é honrável! Tá o Charmandog dançando. Bateu forte em vocês, cara. Mano, essa hora, numa sexta-feira. Só pra constar, viu? Esta é a minha saideira. De boa. Mas já, meu filho. Eu vi. Aí nós fizemos uma raid dupla, deu, Galk. Demorou, a gente faz a raid dupla na. A gente faz uma dupla na Tati. O que eu fiz? O que tem eu aí do nada? Ah, tá, a raid tá. Tá. Vou. É que você falou. Eu falei, a gente faz uma raid dupla na Tati. Bora lá. Só dá pronto aí, galera. Parece que eu tô doida. Parece. Obrigada, Nilby. Você vai jogar o quê? Pokémon? Pokélol. Abre na live aqui. Fica de lado. É muito bom, cara. Ah, beleza. Eu vou abrir aqui também, Maxinho. Fazer o quê? O que você falou? Unite é muito bom. Tati! Eu! Agora só falta, você. Pronto. É que eu tava abrindo a live dele aqui, gente, desculpa. Deixar nas moitinhas aqui os meninos. Nada. Mano, eu não sei como meu computador aguenta, porque tá tipo com 30 abas abertas aqui. Todos de. Na moitinha. Mas você sabe que você abre 30 abas, você não dá audiência pra todo mundo, né? Mas não, é modo de dizer, né? É modo de dizer. Ô, Sula, por que você tá imitando o Aécio Neves, Sula? Tá cheirando a mesa. Eu faço umas coisas às vezes na live e eu fico pensando, nossa, que boa ideia. Depois eu olho na live Deus. E eu falo, meu Deus. Seu Deus. Porque olha, eu fazendo Charmandão dançar, tipo essas coisas, eu fico tipo, que merda. Ah, podia ser pior. Tipo? Você poderia colocar um modo cantoria e ter que ficar cantando que nem eu canto na live. Santo Cristo. Nossa. Acho que ninguém ia querer ouvir isso, não. Você está aqui. Que susto. Nos deu um sinal. Ah, tá funcionando. A Ruth Taylor. Ruth. Você está aqui. Mas, gente, nossa, eles me meteram na fantasma de novo. Santo. Oh, fantasma. Que? Fazenda de novo. Colocaram na fantasma. Nos deu um sinal. Você está aqui. Vocês estão em cima ou tá embaixo? Eu tô em cima. Tá em cima? Peraí. Puta que lá merda. Que foi isso, velho? Você está aqui? As piadas foram osso. Obrigada, Yumi. Obrigada pelo follow. Você está aqui? Nossa. Eu só não vou gritar mais porque... A Yumi foi na live de todo mundo, menos a minha. Ela é minha amiga, você se fecha aí. Aquelas... Você está aqui? Nossa, Yumi. A revolta no coração. A Yumi é minha princesinha, gente. Mas ela já tá aqui, agora ela é minha. Nossa, aquelas que. Deu um conversa de louco. Mas eu estou aqui. Tadinha. Você está aqui? Fica enchendo o saco da menina. O fantasma tá muito afim, não. Eu até esqueci o nome da peste já de novo, aqui na lavanderia. Oxe, você menino. Está aqui? Onde eu vou, ele vai. Ruth Taylor. Rutinha, você está aqui, Rutinha? E a sua irmã Raquel? Você está aqui? Raquel. Nossa, legal aqui. Acho que já foi isso, foi um piano? Mostre-nos sua presença. A Yumi é tipo a Aninha, cara. As duas são onipresentes na Twitch. Onipresente. Onde que tocou? Eu não sei, eu escutei. Está aqui? Opa.
Ela cantou aqui embaixo, gente. Ela cantou aqui embaixo. Ah, ela é cantora. Achei. Ela tá bem aqui, tá bem na sala do piano. Tem uma sala do piano? Você piano? Está aqui? Tem piano, gente, eu escutei o piano, eu juro. Pior que eu escutei. Bem aqui onde eu tô. Calma, tamo descendo, tio. Ela apareceu bem, exatamente onde eu tô. Então, aqui, ó. Eu ouvi o piano, realmente. Falei, oxi. Tem o piano, tá aqui, ó. Eu ouvi ela tocando, ela fez... Mas tá dando... Ai. Porra. Ela chupou o house, tchau. Vou ficar aqui na porta. Ela chupou o house bem no meu ouvido. O que, que é mais que baforou, eu posso ver? Temperatura baixa. Ela baforou nas minhas orelhas. Já deu temperatura baixa? Putz, Taylor. Ai, chupou outro house no meu ouvido. Por que os fantasmas tão bravos comigo hoje? É mais ativa com gente em volta, provavelmente. Você está aqui? Ruth, chupa outro house pra eles ouvirem. Você está aqui? Ruth Taylor, você está aqui? Chupa outro house pros meninos ouvirem, faz o... Ah, tá aqui, ó, em algum lugar. Eu vou sair daqui, não quero me brincar de adoletar, não. Falou, valeu. Vamos catar os trolls pra pôr na casa, porque a gente é assim... É você que tá zoando, né, Peste? É o Sula. Ai, que filho da mãe. Eu tô aqui, mano. Tá um tal de chupar house, mas que coisa. Não, mas é aquele chupado de house lá era dele mesmo. Sula, vou ter já rolou. Já... Era dele mesmo. É, calma, eu ia falar agora. Já foi realmente o evento paranormal, já foi. Falta depilar o fantasma com incenso e impedir com o crucifixo. Depilar. Caralho. É. Caralho. É depilar o fantasma com o treco ali do incenso. Não é repila, é depila. Defumar. Prefiro depilar. Prefiro depilar. Mais bonito. Tá bom, Ayumi. Ou menos estranho. Mas vê se volta, viu? Ayumi é uma popinha, cara. Ayumi é um amor de pessoa. Já ganhou pontos. Com todo mundo da Twitch, já. Ela faz live também? Thank you. Não, Ayumi não. Pô, por que não, velho? Vem fazer também. Ela é tímida. Oxe, faz sem câmera, eu comecei assim. E eu ainda morro de vergonha, tá? Porque eu não fico, por exemplo, eu não fico falando sozinha na live, eu morro de vergonha. Aí você me fala, mano. Nossa! Ai, que diabo é isso? Eu tô dots, era o Sulan. Mano, eu também achei que era o fantasma. Eu quase tive um piripaque no coração agora. Quase deu um piripaque do Chaves? Foi. Mano, o coração fez. Falei, meu Deus. Ai, ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui. Desliga a luz, desliga a luz, desliga a luz. Eu tô aqui a cruz no chão, meu filho. Mas não tá atacando, caralho. E você, por que você trancou a porra da porta? Eu vou te bater. A pessoa me tranca pra dentro. Eu quero minha mãe. Oi, Klaus, tudo bem? Vê, eu vi eu gritando dando agudos hoje, meu filho. Gente, eu coloquei no meu... Eu tava vendo uns vídeos de uma live antiga. Antiga, semana passada, eu acho. De Phasmo. Pra colocar nos meus stories no Insta, né? Mano... Tem um vídeo que eu dou um agudo, mas eu fico, tipo, meia hora dando agudo. Eu falei, é esse vídeo que eu vou colocar. É minha impressão que tem uma câmera embaixo da câmera que eu coloquei. Provavelmente tem. E não foi eu. Sabe o que é legal de fazer, ô Tati? Oi, o quê? Colocar a corte da live no TikTok. Ah, eu nem tenho TikTok, gente. Eu sou idosa. Mas eu preciso fazer. Eu tenho TikTok só pra colocar os cortes da live. Eu falei. É uma boa, a ideia não é ruim, não. Nem um pouco. Cara, me dá 300 visualizações cada vídeo que eu ponho. Ah, você quer falar de visualizações? Boa. Vamos ali no Instagram, meu amor. Vamos ali? Ah, não, mas eu não tô falando porque meu Instagram é flopado. Eu tô enchendo teu saco, você acha que eu ligo pra essas coisas? Tô enchendo teu saco. Não, mas eu preciso fazer mesmo. Uma ferida, mano. Ajuda, não deixa jogar pra caramba. Oi, o que foi? Não deixa, não, ele, eu tô causando na dele, né, gente? Pelo amor de Deus. Ai, credo. Não, porque não, vai que... Não. É que deve ter... É que deve ter gente olha, que... Olha, tá aproveitando pra tua fome. Né? Não, é que tem gente pode que deve... Tem gente que deve achar que eu falei sério, tá ligado? Por isso que eu tô falando. Que é zoeira, calma. Pode parecer nossa, meio feio uma coisa que eu vou falar, mas o... Você tem uma vantagem que a gente não tem. Eu sei, você é mulher? Eu sei. Exato. Eu já tô cansado de saber. Ó, como sei, que vira a câmera no chão? Como... É só abaixar. Não, não. Como vira? Como que vira ela pro lado certo? Ah, segura o botão esquerdo do mouse. Botão esquerdo do mouse? Mas ela não fica. É, o botão normal do mouse, manja. Mas ela não tá virando pra onde aponta, eu quero. Aponta pra onde você quer, que aí ela vai fazer aquela sombra. Na hora que ela fizer a sombra, você clica no mouse e ela vai começar a girar. Pera aí, na hora que fizer, clica no mouse. Vai ficar aqui mesmo. Aí deu, vai ficar aí, só não sei se ficou ligada. Mas vai ficar aí mesmo.
Ele sai e fecha a porta pra bater nesses meninos. Socorro. Eu fico se você pânico. Arremessar, ela fica desligada. Ah, eu não arremessei, eu acho. E aí, Dyson, beleza. Tá, você acha que você... Como assim você acha que tá bem, Klaus? Que história é essa? Como acha? Você tem certeza disso? Tem muitos seguidores porque é uma mulher gostosa. Falo mesmo. Eita porra. Então tá bom. Então tá bom, né? Hã? Quê? Morri. Oh. Ai, tá atacando. Oh, caralho. Eu ia voltar aí, nem vou mais. Ô, Mary, você que tá aí no chat, se puder me seguir lá no Insta e tal. Vocês têm que passar o Instagram de vocês pra mim também, né? Suas criaturas. Um pouco de sono. É muito difícil me achar em qualquer rede social. É só você escrever Galk. Nossa, o seu é muito difícil. É igual o meu. Eu preciso colocar o meu nome do Instagram igual tá na Twitch, porque facilita, né? Porque não tá assim. Na minha live tem uma exclamação links. Agora eu fiquei, tipo, digita lá. Tá falando com o Kim. Aparece todas as minhas redes sociais. Eu vou tomar o remédio. Puta, pior que o Gal que tá precisando tomar remédio, que ele tá com 6%, gente. Tranquilo. Eu tomei um aqui pra poder entrar na casa de novo, porque senão... Tudo na mais... Tudo mó paz aí. Uma tranquilidade. Ai, pessoa tranquila, gente. Se fosse eu, tava tendo um piripaque do Chaves já. Aí, o Gal que correndo do Phantom. Corre! Meu, mas você não vai dormir não, Klaus? Já são 10 e pouco, não sei, você tá com sono, né? Ai, caramba, que susto, menino. Onde que o fantasma apareceu? Onde que o fantasma? Aqui, onde? Aqui? Aqui. Calma, eu tô... para de andar onde eu quero jogar o negócio, pelo amor de Deus. Eu tô tentando jogar o negócio ele andando, ai que agonia. Aqui, ô... O Mer, aqui. Ah, ele tá andando. Shidori. Ai, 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 ai. Sai da casa. Caraca, a Tati entra em pânico, mano. Não consigo parar de falar quando o fantasma tá perto dela. Entra um piripaque. Você não viu eu jogando com a Aline? Fica as duas gritando, parece duas malucas. Parece? É, você não viu nada. A Aline que você fala é a Amora? É. A Pop. Uhum. A gente só se conhece tem, sei lá, uns 15 anos. Por aí. Meu Deus do céu, cara. Esse pessoal não para de gritar aqui do lado, velho. Eu já esqueci o nome do fantasma de novo. Ah, foda-se. Vou ficar aqui aguardando. Puta, ela. Legal que a Tati tá sozinha na casa, ó. Olha que bonitinho. Ah, vai pra bosta, vocês tudo, velho. Eu vou morrer! O coração da minha bichinha aqui. Ah lá, chupou outro house. Você sabe que é o Sula, né? Olha, tá saindo! Tá saindo. É o Sula fazendo isso. Não, dentro da casa. Tinha fumacinha perto de onde ele tá andando ali. Não, foi bem sincronizado, mas foi aqui, foi no Discord. Não, mas a fumaça não foi no Discord. Horas. Com certeza, por isso que eu falei que foi sincronizado. Ah, tá, agora entendi. Eu vou ser picadinho! Oxe, meu Deus! O que foi? Mano, pior que o Sulan tá trolando muito com esses áudios, cara. Vou dar um tiro nele, cara. Ah, eu sei como é, Klaus, a gente fica em modo avião. Você acorda e a alma continua dormindo, tô ligado. Eu tava dormindo, a véia entrou no meu quarto derrubando a porta. Ah, porra. A alma fica em modo standby. Fica, pior que fica. Sou eu de manhã todo santo dia. Enquanto eu não tomo café. Ih, começou com a palhaçada. Deu quanto o MF? Ai, deu 5 MF, tá? Deu 5? 5. Aparece fantasma. Pra tirar foto, eu vou morrer, mas eu vou tirar foto. Tá. MF 5. Não vai ter spirit, não vai ter orb. Dotes, impressão escrita. Eu acho que escrito até agora não teve nada, não. Dots também não. Dots não viu, não. Escreveu? Eu acabei de trocar o Dots. Escreveu? Não. Não. Meu Deus. Que foi? Você tá assustado. Ele veio no 12, assim, pra pegar o lever. Aham. Agachado ainda, ele veio. Ô, Cristo! Eu tô indo sem a luz pra ver se eu conseguia ver no Dots. A criatura vai e me fecha a porta. Eu quero ver se eu consigo tirar foto do Dots do escuro. Turupom. O River tá aqui, olha só que bonito. Ele só não falou comigo hoje, né? Mas tudo bem. Ô, Fih, tá com a cabeça na frente, querido. O que você tá fazendo? A gente tá dançando a dança do Siri. Tem um bot lá? Oxi.
Vamos, fantasma, querida. Faz alguma coisa. Que não seja fechar a porta na minha cara, de preferência. Te voy a hacer picadillo. Deu alguma outra coisa? Temperatura baixa, deu alguma coisa, gente? Não, tem o MF e temperaturas. O que eu acabei de perguntar? Jean Shade Oni. Oh, Jesus. Vou entrar aqui nessa bagaça. Não andou no sal até agora. Eu acabei de colocar sal. Mas tem um dia desse aí eu coloquei, ele pisou. Falei, e aí, querido? Então ele não pisou, você colocou sal no pé dele, é diferente. Ué. Aí não pegou onde ele tava pisando. Ai, cara. Gente, não dá dots, mas nem ferrando. Paga a lanterna aí pra ver se, se aparece alguma não coisa. Vai... Não, não dá dots. Não sei o que fazer da vida. O que eu faço agora da vida sem você? Atropelei a música inteira. Você não me ensinou a te esquecer. Você só me... Ixi, eu não sei rezar a música. Vocês repararam que eu não entro sozinha, né? Ai, meu Deus, saúde! Que susto, credo. Parece meu pai, ele espirra, eu falo, ih, parece um cavalo. Ah, mas é uns fio do mégua. Você não viu eu espirrando ainda. Eita caramba, saúde, filho. E aí de novo, não sei se deu pra perceber. Eu acho que assim, nem me reparei. É, não sei, não reparei não. Ai! Ah, tá atacando? Eu fiquei com a cabeça na porta. É, atacando. Não, achei que tava, é que eu vi um cantoria, falei, ué. Ataca, ataca, ataca. Ataca, ataca. Ué. Mano, essa música eu só sei a versão. Atividade tem 10. Eu só conheço essa música na versão do metaleiro, você acredita? Mas não tava atacando, não. Eu sei que não. Posso estar aberto? Tá porra. Ai, River! Aí, acabei de falar de você. Querido, saudades do que a gente não viveu. E você. Caramba, velho. Ô, Fontixa, manda no edredom um filme bom no frio de agosto. E aí, você topa. Mas de novo, menino, já falei que só você tem coca. Tem que ter coca zero. Ih, agora tá atacando. Porra, menino. O que foi? Eu tô só olhando o chat aqui. Gente, tem que ter coca, gente. Oxi. Já cheirou coca? Não, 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 não é isso não. Tô vendo. Coca-Cola, né, meu inspirado filho? Inspirado aí, né? Eu mesmo cheiro de Pepsi. Os beats. Ela falou que cheirou cola. Caraca, ô jovem. Pô, assim, não é aquele ser chato. Mas a gente. Entendi nada agora. O mais engraçado é alguém comentar a gente. A gente é separado, tá? A menos que seja um agente do governo. A gente. FBI, sim. Entendeu? Vou tirar foto de você, que bonito. Deixa eu ver. FBI, CIA, Homens de Preto. FBI, obra! Jesus, que susto! Eu falo, nossa, tá tudo bem, andou no sal? Andou no sal. Andou no sal, em vários locais. Nossa, filho, você tá zanzando no sal, né? Comeu a cruz, tá? Comeu a cruz. Falou do cara. Comeu a cruz, ave Jesus, falou valeu, beijos, não me liga. Gado, né? Ai, que horror. Comeu duas cruzes. Isso, eu não vejo dessa forma, não. Não, não vejo, não. Você tá fazendo sozinho aí da casa, menino? Ô, pai, amado. Tem um caderno escrito ainda. Ele não vai escrever, não, gente. E nem... Vamos cantar parabéns, ver se ele vem. Ah, ele apagou a vela. Ele apagou uma. Apagou todas? Não, uma só, porque a outra aqui tá... Tinha mais? É porque aqui tem duas na porta, ó. Uma tá apagada e outra não. E agora que eu faço da vida sem você? Não sei. Ninguém acha a pessoa digital? Não sei. Ô, diacho. E aí, Lu? Seja bem-vindo! Ai, tá atacando! Fudeu, Bahia. Por que eu tô subindo? Eu não consigo correr. Ô, Paulinho. Sua mãe nunca falou pra você pra não ficar colado na televisão, que faz mal pra vista? Obrigado. Deixa eu ver, tem aqui. A gente vai pegar todos os... Tem bot, não adianta. Vai sem pressão. Deixa eu só ver uma coisa. Ah, não. Alguém andou gastando todas as fotos. Eu tenho mais 3 fotos. Vai parar o ataque. Vou tirar. Tá acabando o ataque. Mais um pouquinho. Acabou. Acabou? Deixa eu ver se eu consigo fotografar uma impressão digital, peraí. Depois que eu quase infartei?
Ah, não consigo abrir a porta. Ai, gente. Impressão na porta. Eu falei? Impressão até na alma, porque a minha impressão foi de que eu ia morrer. É um Jim. O coração quase parou. Mas você... Deve tá bravo porque o Senna não apareceu. É, bem isso. Oi, fala comigo. É o Jim, você falou? Pode fechar o furgão aí. Pera, menino de Deus, eu não pus nem que é o Jim aqui, calma aí. Pronto. Consegui configurar o Phasma, mas parei há meses de jogar desde a atualização. Hoje não consigo mais. Pode ser me atorando o game? Bora, vamos jogar. Pode. Klaus, você vai, já volto, beleza. Meus queridos, seguinte, eu peço do coração que eu não saio da live, beleza? Vamos dar aquela raidzinha marota. Exatamente, galera. A gente vai encerrar aqui a live. Quero agradecer a todo mundo que apareceu na live. Quero agradecer a todo mundo que tá aqui no Discord. Galera, brigadão a todo mundo, de verdade. Não se esqueça, segunda-feira vai ter Dead by Daylightzinho da massa. Quem quiser, apareça. Galera, valeu, falou. Digam tchau, pessoas do Discord. Tchau, pessoal do Discord. Tchau, gente. É segunda, a gente foi. Meus queridos, faço das palavras do Galk as minhas. Tamo junto como sempre. Amanhã não temos live, mas só que voltaremos na segunda, beleza? Um big beijo no coração de vocês, um grande abraço, fiquem bem, estamos juntos como sempre, obrigado a todo mundo que participou aqui da live, obrigado pra quem participou do chat, tamo junto, é nóis que voa, bruxões e bruxonas, é nóis, é nóis, é nóis. Esses meninos são fogo. Ai, gente. E agora? Será que eles estão passando na frente de casa, velho? É inacreditável. Ô, louco. E aí, pessoal que veio da live do Galk, eu sou a Tati, tudo bem? A gente tá aqui jogando um Phasminho básico. E vamos continuar mais um pouquinho. E minha voz sumiu por 2 segundos. Quase morri. E está faltando o Iron pra jogar. Eu acho que a gente vai ter que sair do Discord dele, né? E eu fiquei no vácuo. Gosto assim. Ixi. Pode ficar aí se quiser, não tem problema não. É porque tem que puxar o Iron. Ah, então eu não tenho permissão. É, então por isso que eu falei. Eu vou ter que ir pro meu pra poder ir pro dele. Nossa, que... Deixa eu só ver lá, ó. Nem eu entendi o que eu fiz. Tati agora. Bem, galerinha, eu vou vazando daqui. Beleza. Até segunda. Valeu. Até segunda. Falou. Valeu. Bom descanso pra vocês. É nóis. Tchau, tchau. Já sigo a Tati. Não, eu tô chamando vocês pro meu aqui, porque eu vou ter que abrir lá agora, né? É. Olha aí, já tem um aqui já aguardando, gosto assim. Deixa eu chamar o Iron aqui de novo. Ô, meu pai. Olha que musiquinha feliz. Bora jogar, meu filho. Ah, veio mais gente da live do Paulo. Bem-vindo, gente. Eu sou a Tati. Estamos jogando aqui um Phasminho. Obrigada, Paulo. Ai, gente, agora eu tô com calor nesse caramba aqui. E a gente vai jogar um Phasminho básico. Tô tentando voltar pro Discord aqui, que eu não sei o que de acho que eu fiz. Deixa eu só arrumar aqui que a gente volta. E aí, é... Ah, louca. E aí, cadê os meninos, gente? Bora, Squirter. Você não vai jogar, não, filho? Desde 12. Vamos jogar uma, eu vou jogar só mais uma. Vamos então. Bora aí. No ritmo da música pra sempre. Bora aí. Mexendo. Oi! Tenta de novo. Oi. Mexendo tava off. Ué. Oxi! Que brisa! Bem-vindo à Twitch. Obrigada, Paulo. Vou te colocar na lista de parceiros. Ai, que lindo! Bem, eu tenho que mexer muito na minha Twitch ainda, porque eu não fiz. Sabe o que é nada? Eu não configurei nada. Eu preciso tomar vergonha nessa cara. Eu vou ver se eu faço isso com a Amora, inclusive, que ela ia me ajudar a mexer. E... Que nem eu falei, eu sou lesada pra essas coisas. E ela ia me ajudar a mexer e final de semana passado não deu. Vou ver se eu consigo fazer com ela esse final de semana. Nem que seja no domingo. Pra deixar tudo certinho. Aí eu coloco você também. Enquanto isso, eu vou dançando com o Charmandão. Esperando os meninos entrar. É, Tati. A stream ou... No Discord. Não entendi, desculpa. O quê? Vai arrumar a stream? Você tá falando? É. O Discord também, né? Porque meu Discord também tá todo cagado. Eu não configurei bolhufas. Deixa eu mandar o do meu. Vai dar isso.
Ai, que eu não aguento ficar assim muito tempo. Pronto. Steam, velho. Steam cagada. Nossa, mas bugou mesmo. Não, me dá um segundo aí. Eu sei o que fazer já. Não, fica tranquilo. Eu tô esperando o Iron aqui também. Ele falou aqui pra esperar. Se quiser, eu te ajude depois com a questão do áudio pra te poder ouvir música sem ficar salvo na Twitch. Ah, eu quero. Sem ficar mudo nem nada e tal. Eu arrumo pra ti. Eu quero, porque olha... A gente quer ouvir uns metal, não pode, tá ligado? Ouvir uns forró esquisito. Não é bem forró, é umas músicas estranhas que eu tava ouvindo esses dias. Depois dele, corre. Aí assim não fica tudo salvo, menos a música. Beleza. Ah, isso é bom. Ah, Paulo, beleza. Tá aqui um ano já, tá prega. Eu não sei nem quanto tempo que eu tô na Twitch. Tem, tipo, coisa de meses, assim. Jogando real mesmo, tem... O que, uns 4 meses, por aí. E eu fiquei um tempo sem fazer live, eu fiquei um tempo meio que afastada, né, entre aspas. E depois, aí eu fui trocar o PC, aí eu fiquei mais um mês parada, aí depois que eu fui voltar, olha só. E aí depois que eu fui comprar câmera, depois que eu fui mexer aqui, bateu um K. Desculpa, né, quem é pop é pop, papo é pop, o Paulo é pop. Gente, eu tenho que parar com essa vida, sou louca. Eu já tô te seguindo aqui, né, não tô tão doida assim. O que não quer dizer que eu esteja muito normal, né? Deixa eu olhar aqui se eu tô te seguindo, porque, né? E, gente, meu mouse tá tão doido que ele abre 30 vezes a mesma coisa. Ah, tô te seguindo, sim. Tô doida, não. Tu não tem DBD, né? Não tenho. Vou ver se eu arrumo uma key aqui. Eu já disse. Se eu te arrumo uma key de DBD. Se eu puder. Ai, eu ia falar isso. A Aline tinha falado esses dias. Ai, por quê? Você tem que jogar DBD com a gente. Falei, minha filha, peraí, querida. Tipo, naquelas... Eu só vi você jogando, tipo... Nunca parei pra pensar em jogar real, sabe? Mas tá todo mundo falando, vamos jogar DBD, vamos jogar DBD. Você já me segue? Ai, Paulo. Vamos ver como é que... Ah, tá suave até o jogo. Vamos ver, voltar... Um multijogador. Já criou a sala aí? Ou o que que eu crio? Eu tô na mesma, nem saí. 25. Tá na mesma? 25. É a mesma, 25. 32. 32. 89. Pera aí. Eita. 25. 32. 89. Isso. Ah, meu, olha o Fasma me trolando, cara. Meu Deus. Isso. 25. 32. 89. Isso. Isso. Entrar. Deixa eu só ver só se eu... Eu tava narrando aqui os números. Oxi. Eu não falo nada, porque eu faço cada merda aqui. Cansa. Nossa, acho que o Galk te gangou esses tempos, ou a Amora é de seguir. É, eu acho que eu fiz a mesma coisa com você, tá? Porque eu faço isso, os meninos já começam lá. Siga, eu não sei quem, não sei quem. Opa, tô seguindo. Você tá me seguindo no Insta? Manda mensagem lá depois. Se eu não tiver te seguindo, eu já te sigo. Porque que nem eu falei, gente, eu sei, eu tenho 90 anos nas costas, né? Vocês têm que mandar mensagem. Porque eu sou dessa. Sou uma senhora. Olha essa música, velho. Dá pra dançar. Depois pra sempre. Falta só o Iron agora entrar. Tem que alguma coisa. Ah, acho que ele tá falando do áudio. Passa o som. Querido... Ah, eu tenho que criar mais um... Eita. Verdade, vacilei, mano. O que, que você fez? Quer dizer, o que você não tenho fez nesse caso. Tem que criar mais caso. Um cargo no meio. Não, eu... É que eu nunca pensei em fazer isso, mas eu vou criar o cargo de parceria também no Discord. Ah, eu tô aqui. Eu dei o pronto ali. Ah, eu tô esperando o diacho do Iron que falou que ia entrar, ele falou, peraí. Ó, eu tô aqui, meu Deus, vai lá. Obrigada, Kirito. Ficou bonitinho isso, Kirito. Obrigada pelo follow. Eu curto cabelo colorido, foi ótimo, colorido. Minha ex tinha o cabelo arco-íris. Meu, mas arco-íris é ruim pra retocar, velho. O meu tem 3 cores. Já é difícil? Imagina o arco-íris, velho. Eu ia fazer arco-íris, mas quando eu pensei pra retocar... Eu deixo quieto, né? Deixa pra lá. O meu tem que dividir em 3 cores, porque é o azul. No meio tem o roxo e em cima tem o rosa. Então... Não é fácil. Mas é lindo. Eu ia fazer na franja só o arco-íris, mas eu acabei desistindo. Porque não tem muito cabelo na franja aqui, né? Eu não fiz uma franja muito... Uma franja cabeluda. Eu não fiz. Desisti. Eu desisti mesmo, sério. Porque eu fiquei pensando... É isso? Bate tudo mesmo. Eu fiquei pensando em como que eu ia retocar esse diacho desse cabelo, velho. Ia ser uma treta.
Eu já acho da hora duas. O meu tem três, é porque a terceira não dá pra ver, porque ela fica embaixo. Só dá pra ver quando eu prendo o cabelo, que não acontece muito, né? Então. Mas eu fiz com três cores. Inclusive, esse mês que vem eu tenho que retocar, porque olha isso aqui de raiz, gente. Eu gosto quando parece que o cabelo nasceu dessa cor, saca? Não quando fica essa raiz escura. Eu vou colocar a foto no Instagram lá, tipo, as fotos um pouquinho, não bem antigas, mas de quando eu retoquei o cabelo. Tá lá bonitinho, todo rosinho, assim. Aí eu ponho foto de agora, tá essa raiz. Você até sabe quando que eu tirei a foto, tá ligado? Tipo, se tá nesse mês agora de agosto, setembro, você sabe... Pro final do mês de agosto, no caso, né? Final do mês de agosto, setembro, você já sabe que, tipo, vai tá a raiz escura. Se tiver retocada, foi um pouquinho antes. É tipo isso. É, não, quase não aparece porque eu não tô acendendo mais a luz aqui. Porque esquenta tanto. Aí eu não tô acendendo mais. Eu falei, ah, dá pra ver minha cara assim. Tá ótimo, não vou ficar acendendo luz, não. Senão eu fico morrendo de calor aqui, velho. Oxe, alguém saiu? Ah, entrou. Oi, Iron. Olha quem chegou, meu filho. Voltei. Parei. Põe aí, você já abriu o jogo já? Não, peraí. Ô, filho de Deus. Deixa eu terminar o assunto. Então, aí na live, como não fica a luz... Não, não dá pra ver. Mas se você olhar no meu Instagram, velho... Tipo, a raiz tá desse tamanho, assim. Meu cabelo tá crescendo muito rápido. O legal é que cresce aqui, mas eu não vejo crescer no comprimento mesmo, sabe? Tipo, um negócio louco. Aqui já volto, peraí. E tinha que ser o Chaves. O meu Instagram é esse aí que eu mandei aí. Pra vocês seguirem lá, manda mensagem. E fuça as fotos pra você ver, porque eu tô falando da raiz, que é verdade. Você vai ver. É verdade. Hoje eu postei uma de cabelo, da época que eu tava com cabelo azul, que eu nunca tinha postado aquela foto. Cabelo tão bonitinho, todo azulzinho, assim, pá. Aí agora aqui... Ai, deu um negócio. Beleza, Paulo. Volta sim, hein? Oxi. O Iron manda mensagem, eu vejo só agora. Meu cabelo tá quase batendo na bunda e tá, pô. Mano, o meu tava desse tamanho. Aí eu resolvi pintar de azul de novo, que eu já tive cabelo azul, né? Resolvi pintar de novo de azul, cortei. Aí um dia me deu a louca, eu cortei bem curtinho, fiz franjinho, caramba, quatro. Aí depois eu não deixei crescer mais, praticamente. Isso já tem o quê? Uns 3 anos já. Mas eu sempre tive cabelão, né? Tá nas costas já. O Charmander é o Charmandão. Olha o tamanho desse bicho, velho. E ele tem pezinho de... Eu falo que ele tem pezinho de nenê. Olha isso. Ele é muito gordinho, velho. E tem rabinho, que o rabo dele tá solto, na verdade. E tem rabinho com fogo. Ele tá bonitinho. Ele é gordinho, gosto da barriguinha dele. Ai, meu filho, tira a mão da minha cara, querido. É uma cara de louco. Ele tá sempre feliz. Teve um cara comentando no meu Instagram esses dias, tipo... Nossa, esse Charmander parece muito feliz, deve ser muito amado. Aí eu pensei... Ele é gamer, cara. Aquelas, né? Ele é gamer, cara. Tá tudo bem. Deixa os meninos saírem. É sobre isso, tá tudo bem. É, então, por isso que ele tá feliz, gente. Vocês têm que entender isso aqui, elas loucas. Mas, Carter, eu tenho que pegar. Porra, velho, peraí, que eu fiz bolhufa nela agora. Karma E, karma E. Hã? Não sei. Aí vai nada, não sei. Gente, conversa de bêbado. Você não viu. Hã? E olha que eu nem bebo. Olha que eu nem bebo. Nossa, não vejo a hora de chegar amanhã. Você falou de cerveja, quer dizer, de bebida, né? Eu lembrei de amanhã, que amanhã eu vou tomar um chopezinho. Não gosto de falar de bebida. Sério? Ai, tão gostoso. Assim, não, pra ficar chapada, né? Não tem nem paciência mais pra... Nem organismo mais pra isso. Meu corpo nem aceita mais, velho. Eu tô falando que eu tô idosa. Mas uma cervejinha de vez em quando tá tudo bem. De vez em quando, tá, gente? Porque, pelo amor. Como eu falei, o corpite eu não aguento mais, não. A idade bateu já. Seguiu lá no Insta, beleza. Daqui a pouco eu já te sigo de volta. Meu Deus, o Iron morreu. Aí você vai ver, ele fala, fui no banheiro. Tadinho. Esse pai, ele foi mesmo, gente, não duvido, não. Eu tô zoando o bichinho, mas... Se duvidar, ele foi mesmo. Gente, não aguento mais essa música. Oi, achei que você tinha ido no banheiro. Não. Aí eu fiquei falando, acho que ele foi no banheiro. Olha, a música mudou. Gente, obrigado. Eu achei que era a mesma música pra sempre. Tô chocada. Iron? Oi. Ah, quando você abre o jogo, você fala, menino de Deus. Oi. Oi, tudo bom? Oi. Quanto tempo? Oi. Eu vou matar esse menino.
Quanto tempo? Tá não, mãe. Tô aqui. Ai, que desgrama. Agora eu não aguento mais, gente. A pessoa não me dá mais paz. Tô aqui. Olha, já... tem até festinha aqui no jogo, velho. Tem, velho. Pior que tem. Me pegando, aqui. Ó. Chutando até os balões aqui. Não tem como mudar essa foto depois. Enfim, deixa eu ter tanta coisa pra mudar também. Ô Tati, eu mandei o meu server aí no privado. Ah, eu vi aqui. Calma aí, peraí. Qual que é a sala? Qual que é a sala? É. 25. 32, 8, 9. Eu fiquei dançando, esqueci da vida. A louca. Tira acabando. Olha, não mandei. Oxi, gente, eu não coloquei o arroba do bagulho aqui. Não esquece de comprar as paradas, hein, Tati. Mano, eu nem sei comprar as paradas. Deixa eu até ver aqui como faz. Vocês estão com a cabeça na frente. Te vira. Eu não sei, é sério. Eu coloquei aqui todos, né? Que põe e volta, é isso? Se não for, agora é. Vou pôr a tiazinha de cabelo curtinho. Peraí, cadê aqui? Falta só o Skyter, só. Ué, eu já dei pronto, não dei? Tem que mexer nos negócios aqui. É. Ai, caramba. Vocês estão com a cabeça na frente, eu tô tipo, meu Deus, como que eu clico? Tem dois chapéus brilhantes na minha frente, velho. Parece que vocês estão fugindo do ZT lá do filme do... Puta, como que é o nome daquele filme que os caras põem os bagulho de papel alumínio na cabeça? Sinais. Sinais. Nossa, eu ia falar sem sentido. Se afastar de fantasma, hein? Eu não sei de onde eu tirei esse sentido, só abstrai. Mano, eu espero ter comprado os trecos, velho. E vou comer um salgadinho. O bagulho tá murcho já. Meu Deus do céu, que apareça todos os troços, pelo amor de Deus. Por favor. É o Mel Gibson, né, que fez esse filme? Os Sinais? Acho que é, não é? Ou ainda. Aparece um ET mó compridão, mó bizarro. E o irmão dele dá uma surra de beisebol nele. Mano? O irmão dele era negro. O irmão dele é negro. Negro. Esse filme era bom, viu? Outro filme bom também das antigas é aquele Guerra dos Mundos com Tom Cruise. Ah, Guerra dos Mundos é clássico, né, velho? Tem nem comparação. Nossa, mano, a última vez que eu olhei esse filme eu devia ter uns 8 anos. Ou 6. Passou esses dias, velho. Passou esses dias, você acredita? Eu assisti. Não sei se foi na TNT. Não lembro que canal que foi. Ai, que susto. Aê, comprei os troços todos. Uhul. Voando, velho. O cara tá voando, bicho. Ô, filho, sai do ar, obrigado. Pegando ainda, calma aí. Você assistiu aquele filme lá, o Invocação do Mal, acho que é o 2? Assisti todos, então, pode falar. Aquelas loucas, né? É que a pessoa fica voando lá. Ah, eu gostaria, mas... Que elas gostariam, mas não rolou. Nossa, mano, o ruim dessa casa aqui é mó longe pra chegar, hein? A bonequinha já cansou. Você tá muito estranho com esse chapéuzinho de aniversário. Beth... Beth Jackson, você está aqui? Como que é o nome dela? Beth Jackson, acho que é isso. Dá uma olhada aí no caminhão. Quem tá no caminhão? Você que tem? Eu tô carregando aqui ainda. Ah, então de boa. Beth Jackson, você está aqui. Piripiripiri. Beth Jackson, você está aqui? Aí ela vai só... Beth Jackson, me dá um sinal. Ela vai pegar meu behind. Eita. Opa, achei no banheiro. Banheiro. Calma, eu tô ligando o treco da luz aqui. Entrando no corredor à direita da casa, você vai achar no banheiro. Tô indo embora. Opa, agora sou no eu corredor que tô aqui. De... Não. Tá dando MF3 aqui. No aqui banheiro é onde? E no corredor. À direita? Aqui onde eu escolho. Aqui, ó. Aqui, ó. Bonitinho, aqui, ó. E eu acho que é assombração. Mas, gente, o menino já sabe o que é. Eu tô falando com os viciados, é outros 500, né? É, só um pouquinho, Betinha. Cara, provavelmente vai ser errado. Mas é que eu tava aqui, ela tava mó tranquilona, e aí, tipo, tu apareceu e ela foi embora. Vazou. Tipo aquela mente que sai pela janela, entendeu? Só que ela tá meio behind. É, ela quer o seu, ainda bem que ela quer o teu, que continua assim. Me deixa, tá ligado? Beth Jackson, opa, você véio, está aqui. Aleluia. De onde eu tirei essa? Nem sei, mas tudo bem. Sal. Ô, Bela. Não, eu só levei o MF pra ver se eu acho a criatura e o... Vou levar o sal. E o... A lanterna, ah, nossa, falei nada. Atualizou o jogo, né? Atualizou tá esses dias aí, eu acho.
Tanto que nós estamos usando um chapéuzinho agora pra comemorar. Pra comemorar. Pra comemorar. Pra comemorar o aniversário do Fasminho. Se eu tiver um cachorro, eu vou pôr o nome dele de Fasminho. Aniversário Fasma. De quantos anos? Sabe que eu não sei? Faço ideia. As meninas que jogam desde o beta, tipo... Eu não faço ideia. Ai, caramba, que susto, menino de Deus. Pisou no sal já. Já? Mas caraca! Já, eu larguei e ela já pisou. Ah, é menos zero... É, deu temperatura baixa, tá? Vou até jogar esse treco aqui, que eu não vou ficar carregando esse treco na tona. Já pode botar no caderninho. Deixa eu até colocar aqui já. Temperatura baixa. Bete, você está aqui. Temo, Yurei, Hantu, Jin, Shade... Vixe, Maria. Pode ser tipo a lista inteira. Olha o costume de Valorant, eu já apontei pro chão pra dar spray no chão. Olha que louca. Aí eu parei e falei, jogo errado. Aqui de volta. Ah, já caminhou no sal. Tem que apagar a vela e incenso. Alguém foi lá embaixo? Não, ela tá no quarto aqui em cima, à direita. Olha o que tudo indica. Andar? Não, no térreo. Onde acho? Ah. Olha o que tudo indica, pelo menos ela andou no sal lá. Eu tô voltando. Deve pegar um treco aqui. Eu podia ter pego duas velas, né? Deixa eu pegar. Ramelei. É porque tem que ter Ih! Falei merda nenhuma agora. Tem que apagar a vela. Deu temperatura baixa, né? Deu. Bet, você está aqui? Talk to me. Sou eu que tô aqui. Bet, você está aqui. Nos dê um sinal. O que você quer? Betinha. Que susto. O que você quer? Quantos seu anos behind. Você tem? Aqui é o seu behind, me deixa. Que, é que inferno. Agora aqui é o behind da Tati mesmo. Quem não, tá aqui é o seu. Mais baixo é, você. É porque eu fiquei com medo. A Tati tá um pouquinho mais alta que a tua. Bem pouca coisa. O jogo imita a vida. A sanidade indo pro saco. Vou até filmar. Vou até filmar aqui a tela. E, tipo, olhar pra câmera com uma cara de tipo... Nossa, mano, essa lanterna ofusca a gente tipo, mais então, do que ajuda a enxergar. É pior que é verdade mesmo. Eu vou levar um Spirit Box pra ver se alguém fala comigo. Bora lá. Tem impressão digital. Ai. Tem impressão digital? Tem impressão. Tem. Não, Demon como é que é? Depressão digital. Depressão digital. Oxi! Eu saio do caminhão mó luz roxa. Eu falei, Jesus, tá tudo bem, querido. Vamos lá dentro comigo pra que eu vou usar Spirit Box, não quero usar sozinha esse treco, não. Vai ser outra coisa aqui, mano. Levar o caderninho, alguém já levou? Não, pode trazer. Eu esqueci, na verdade só dá pra carregar três troços, né? Gente, eu acho que ele tá jogando alguma coisa aqui. Tô ouvindo os barulhos. Eita porra, andou em todos os salos que tinha aqui. Como que é o nome dela mesmo? Betinha. Eita porra, tá jogando os troços tudo aqui, socorro. Bet, você está aqui. Se tiver a orbe, é um Hantu. O que você quer? Se tiver escrito um Demon. Bet, você está aqui. O que você quer? Bet, escreve no livro. Escreve no caderno. Alguém levou escrita o livro aí pra escrever? Está aqui no chão. O Iron levou. Quer dizer, trouxe. Tô confusa. Tá com a câmera... Eu tô com o Spirit Box, mas ninguém fala comigo? Não vai dar da Spirit. Larguei a Spirit, tô indo aí. Pegar a câmera, pegar os outros. Não, deixa eu pegar a câmera. Ah, pegar o tripé, né? Deixar ele. Bonitinho. Eita, pô, gente, o bonequinho ainda aguenta dar três passos. Tá parecendo na pandemia, santo Cristo. Tô falando que a arte imita a vida. Tá igualzinho, mano. Eu dou três passos e morro. Só tá a mesma coisa. Choque total de zero pessoas, tá ligado? Ô, oh, porra. Porra. Opa. Eu tava muito longe, eu apertei o F e a câmera foi longe. Ô, oh, filho, acho que você está agachada. Deixa uma aqui no fim do corredor e você lá dentro. Ah, é claro que eu vou ter que ir lá dentro, né? É lógico. Ai, porra, me escondi atrás da cortina. Escreva no livro. Escreva no livro. Eu tô mandando. Vai escrever. Tá, porra. Dá um autógrafo. Sou teu fã. Sou teu fã. Mentira, não te conheço. Sou teu fã a mais. Ela apagou a vela.
Vou pegar uma cruz. Ah, enfiar a carne na porta. Vou pegar uma cruz, tacar no chão pra ver se ela come. Eu vou trazer tudo, vou trazer um pouco de cada coisa. A gente traz um pouco de todos os mundos. E a gente é 10. Atividade. Inatividade paranormal. Só falta o incenso, só. E purificar com incenso. Puta, agora eu não consigo levar incenso. Aqui, aqui. Aqui? Tem que levar incenso pra lá. E descobrir quem é, né? Beleza. É só o principal, né? Só isso. Ai, gente. Gente, tem vocês orbe, querem... Tem orbe. Tem orbe. Tem orbe? Ó, no banheiro, não é aquela bolinha azul passando ali? Puta, é um Hantu. Já sabemos. Fodeu, Bahia. Vou jogar o treco. Banheiro. Eu vou deixar a cruz aqui e vou vazar. Beijos. Eu ia falar, gente, quem tá assistindo a live aí, vocês querem que dê raid pra alguém, que essa aqui é a minha saideira. Quantos anos você tem? Eu sou um café. Eu quero um café. Oxi, eu também queria um café. E tem 19 anos. Ai, meu Deus. Você tá perguntando sério, Paulo? A minha idade, sério? Vamos ver se vocês adivinham. Vou esperar vocês adivinharem. Não vou falar, não. Vamos ver, vamos ver. Então, vocês querem que eu dê raid? Vocês querem que eu dê raid pra alguém? Alguém que tá em live ainda, que vai continuar? Que essa já é minha saideira. Agora eu vou olhar pela câmera que eu não sou obrigada. Ai, gente, ele tá jogando... Ah, é, tem orbe, tá certo. Eu achei que era jogando alguma coisa. Que susto, quase enfartei. Tem orbe mesmo. Que bosta, tareca. Falta só incenso mesmo. Indo embora agora. Hein, gente, vê aí se vocês querem que eu dê raid pra alguém. Que susto, menino. Pra quem? Não, pra alguém, eu falei. Ah, você acha que eu tenho 20 anos? Oh, meu Deus. Queria. Tenho 35. Tenho 35. Você para de rir, seu demônio. Oh, que desgraça. Peste. Esse é o tipo de amigo que eu tenho. Eu vou ficar aqui. A hora que o fantasma resolver aparecer... Sai todo mundo da casa. Deixa eu sozinho aqui. Ixi, tá atacando? Ou foi você que acendeu a luz? Não, tá não. Relaxa. Tá. Deixa eu sozinha. Ixi. Me avisa aí quando você sair. Eu vou lá ver as câmeras, peraí. Tá. Me avisa quando você sair. Já não tem ninguém na casa. De cabeça, hein? De cabeça, pode escrever. Pronto. Qual que é o nome dela mesmo? Dele? Dela, sei lá. Beth. Beth, você está aqui. Me dê um sinal. E as orbes? Caraca, a orbe tá passando pelo quarto, pelo banheiro, pelo corredor. Beth, você está aqui. Eu ouço, pior que eu ouço barulho, mas não vejo ninguém. Tá uma fumaceira aqui onde eu tô. Parece que tá caro fogo aqui. Eu não sei se é da câmera. Baixo, ela tá aí. Jesus. Eita. Olha. Gente, fumaceira do caralho. Parece que eu me enfiei dentro de uma geladeira, tá ligado? Que negócio estranho. Gente, ela não vai me atacar não. Ela não tá muito afim de trabalhar. Beth, vamos trabalhar, Beth. Vamos? Querida. Eu falei isso e me lasquei, porque eu ouvi barulho. Levou o fogo pro incenso? Sim, tá aqui. Beth, você está aqui? Beth. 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 Senhora Beth. Beth. Betinha. Bebê. Ela ataca, velho. Ih, ela comeu a cruz. Eita. Vai atacar. A Tati tá com 21%, 18%. Ih, agora fodeu, Bahia. Vou morrer, tá, gente? Só pra deixar claro. Não. Vai morrer, não. Vai morrer, não. Tem certeza? Tá atacando. Eu tô atacando incenso aqui. Agora ela tá atacando. Tá atacando. Ai, que coisa feia, morri! Eu não quero mais brincar. Morreu. Não minta, você tem carinha de 20 e poucos anos. Parece aqui onde eu moro, fazendo menos 4. Mano, queria eu ter 20 e poucos anos de novo. Gente, ela saiu do banheiro, tá? Só pra avisar. Ela veio do banheiro. Mas ela comeu a cruz. Morri. Mas ela comeu a cruz. Eu tô aqui dentro do banheiro. Não, quer dizer, no quarto. Falei nada agora. Gente, fala aí pra quem que vocês querem que eu mande a raid, gente. Que eu mando pra vocês. Se alguém de vocês for jogar aí e quiser que eu mande, eu mando. O que vocês estão falando, gente? Oi? Botou aí todo mundo? Botou o quê? Eu nem entendi o que vocês falaram, que cortou.
Cortou. Rantou, já colocaram aí Orbe Fantasma, impressões digitais e temperatura abaixo. É Rantou mesmo, né? Não sei por que eu não coloquei, gente. É Rantou. Pode fechar o caminhão. Pode fechar, confirma aí também. Põe Rantou e confirma, gente. Contou tudo, olha só. Pelo menos eu consegui purificar a área. Pode fechar. Pode fechar, tio. Vou caçar alguém. Beleza, manda aí, Paulo. Eu espero. O que a gente... Quem é que dirige o caminhão? Mano, é uma boa pergunta, porque fantasma. Eu nunca vi. É um fantasma? Porque, sério, eu nunca vi realmente. É muito estranho isso, né? Como é que dirige o caminhão? É automático. É automático. É automático. Mas hoje em dia já tem, né, uns negócios que faz tudo sozinho. Eu já falei que eu quero um caminhão que faz... Um caminhão. Eu quero um carro que faz café. Se tiver uma cafeteira dentro, tá tudo bem. Tu já tem também. Mas eu não tenho, tá? Eu vou te dar uma cafeteira e você coloca no carro, Tati. Pode ser uma boa. Pode ser uma boa. Se bem que, ó, eu ganhei um copo do Starbucks, aquele que muda de cor. Eu até postei no meu Instagram porque eu sou dessas. Ganhei e falei, vou postar. Meu filho, se deixar, eu ando com aquele treco pra todo lado. O negócio é muito bonitinho. Eu levaria também. É, levaria também. Mano, não dá pra não levar. Você acaba levando. Não tem jeito. E aí, gente, pra quem que vocês querem? Só pra amar café. Beleza, valeu, Paulo. E aí, gente, vocês querem... Alguém vai continuar jogando? Vocês, meninos? Não, eu vou quitar. Vou digitar. Tem que ser pra alguém do terror aqui ou... Não, qualquer um aí que vocês quiserem jogar. Ou, que vocês quiserem mandar, vixe, mulher. Tem um amigo meu aqui que pode mandar, só que ele é do Apex. Se quiser. Manda aí. Pessoa louca, né, velho? Manda aí. Puta, eu não sou da Corvinal, velho. Desculpa! Vou mandar. Ô, Tati, vai jogar final de semana? Não vou, eu não vou estar aqui. Eu queria, mas mandei, não vou estar aqui, não. Mandei no Discord, Tati. Ah, vou mandar. Ah, pro Macarrão? Mando sim. Eu sigo ele, tá? É só... Não sabia que ele tava jogando. Você conhece o Macarrão? Gente, que mundo pequeno. Meu filho, você não viu nada nessa vida. Ele está jogando... Ah, eu não sei o nome desse... Eu não sei o nome desse jogo. Fala você aí, que eu não sei o nome desse treco, não. Apex. É isso aí, gente. Eu vou mandar a raid pra ele, então. Não, Paulo, também não sou Sonserina. Vamos ver se vai adivinhar. Você só tem mais uma chance, porque senão fica óbvio, né? Vamos ver se ele vai adivinhar. É o mais óbvio. Só te falar isso, já acabou com a graça. Ô, Clauzinho, agora que eu tô saindo, Claus, eu vou mandar a raid pra um amigo aqui. Mas eu tô saindo já. Grifinória, lógico. Tava muito na cara também, né? Tipo, você falou dois, não era os dois, só podia. Assim, Clauzinho. Eu tô cansada, amanhã eu vou acordar cedo. Mas eu vou mandar a raid aqui pros meninos. Tem um cara de Sonserina? Mas como assim, gente? Que história é essa? Ai, gente, mas é isso, viu? Obrigada aí todo mundo. Obrigada, meninos, por terem jogado aí comigo. Nada, que agradeço. Gente. Que isso, toda vez que tiver Fasmo aí, é só vir jogar. Vou sempre guardar um lugarzinho pra vocês aí. Se mais alguém quiser aí, que tá assistindo sempre, quiser jogar com a gente, manda nome, manda lá no meu Instagram. Na minha Twitch aí tem os links, Instagram, YouTube, caramba. YouTube tem só à toa, porque, né, só faço pra upar os vídeos do jogo, na verdade, mas beleza. Só mandar mensagem lá no meu Instagram, eu mando pra vocês bonitinho. O meu ID, que eu sou chique e falo ID, mentira. O meu login. E vocês me adicionam aí, a gente vai jogando e já era, bora. E segunda tem Vavá? Iron. Vavá, segunda, com certeza. Segunda tem Vavá, doida, bondade sua. Ah, então, Paulo, já vamos jogar também. Doida por quê, Klaus? Gente, ué... Quem vê pensa que todo mundo aqui é super normal, né? Mas tudo bem. É isso, gente. Bom final de semana pra vocês. Que isso, menino? Eu sou normal, pô. Aham. Vai dropar a arma que toca a musiquinha, vai. Vou. Olha o auxílio. Nossa, eu ria tanto. Só um doido reconhece outro. Podia ser a legenda da live aqui, né? Tipo, desse... Eu podia até colocar aqui, né? Mas agora já foi. É isso, gente. Tô 3 horas tentando dar tchau. Boa noite, bom final de semana pra todo mundo. Bom descanso pra todo mundo. Boa jogatina pra quem for jogar o final de semana. Segunda-feira tamo aí, me segue lá no Instagram. Se alguém quiser jogar, pode me chamar lá que a gente joga, beleza? E é isso, até segunda. Valeu, tchau. Tati. Valeu. Falou.